TratorTem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel e roçadeiras. Além de bons preços, qualidade, grande estoque e amplo estacionamento, dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente, nosso maior patrimônio. Faça-nos uma visita ou ligue 4006-8888. TratorTem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Ofertas de carnaval Mega Autopeças. Confiram: óleo motor 15W40 semissintético Avoline, R$16,99 o litro. Óleo motor 5W30 sintético Avoline, R$21,99 o litro. Kit correia dentada Corsa, Celta, Onix, Prisma, Gates, R$89,90. Kit correia dentada Fox Polo, Gol G5, Gates, R$89,90. Bomba combustível Flex Universal, Weber, Magnete, Marelli, R$69,90. Mega Autopeças, Avenida Circular, número 517, Setor Pedro Ludovico. Disque Peças, 62-3242-2121. A Arte Trigo é uma empresa especializada no segmento de panificação congelada, atuando há mais de 5 anos no mercado de Goiás, atendendo diversos segmentos como supermercados, lanchonetes e padarias. Com sua sede estrategicamente localizada em Campo Limpo de Goiás, que garante uma logística rápida e eficiente, distribuindo para mais de 78 cidades, entre elas Goiânia, Itumbiara, Niquelândia, Rio Verde, Iporá e Caldas Novas em Goiás e Brasília, no Distrito Federal. Arte Trigo, a receita certa para o seu negócio. Telefone 62-3345-1513. A mais moderna estrutura de locação de empilhadeiras e plataformas aéreas do Brasil. Representante autorizado das melhores marcas do mercado. Seja bem-vindo à Empilhadeira Santana, a maior locadora de empilhadeiras e plataformas aéreas do Centro-Oeste. Olá para você que se liga no futebol. Muito boa tarde ao torcedor em todo mundo que acompanha o futebol goiano. Imagens já ao vivo do estádio Jonas Duarte, na cidade de Anápolis. Muita chuva na tarde de hoje, sábado de carnaval. Galera curtindo aí o carnaval nas cidades turísticas de todo o estado. Principalmente na Bahia, onde está o Neymar, né? Ei, Neymar, aquele abraço pra você, grande Neymar. Pra jogar não dá não, né, amigão? Mas pra pular o carnaval, o metatarso tá maravilhoso. Mas vamos que vamos, tá todo mundo curtindo o carnaval, mas tem futebol aqui no estado de Goiás, tem futebol nos demais estados aí do Brasil, também no mundo. Vamos estar acompanhando hoje pra você toda a movimentação do futebol nacional e também internacional. Nesta tarde de sábado, tarde gostosa na cidade de Anápolis, temperatura na casa dos 25 graus. Você já vê imagens do Atlético fazendo o seu aquecimento aqui no gramado do Jonas Duarte. Deu uma melhorada esse gramado nos últimos dias com a chuva. Aí à direita também, a Anapolina na sua fase final de aquecimento. A chuva foi forte, mas já passou. E vamos ter então a abertura hoje de mais uma rodada, a terceira rodada do segundo turno do Goianão. Vamos tendo aí as definições da classificação, dos 8 classificados, dos 2 rebaixados, situação do campeonato que a gente já mostra para você. O jogo aqui é Anapolina e Atlético, terceira rodada, a nona rodada, olha aí para você. Hoje, sábado, na Serrinha, 16h, tem Goiás e Grêmio. Teremos hoje também no JK, Itumbiara e Novo Horizonte, Anapolina e Atlético. Você vai curtir aqui ao vivo pela FGF TV. Às 16h, a bola rolando aqui também. A Anapolina jogando no Jonas Duarte. Teremos no Aníbal Batista de Toledo, Aparecidense e Goiânia. Jogo às 16h também. Todos os jogos hoje às 16h. No Genevino da Fonseca, em Catalão, o Vila Nova vai enfrentar o craque. Vila Nova e Atlético que viveram uma semana maravilhosa na Copa do Brasil. A rodada só vai ser fechada na quarta-feira de cinzas, com o jogo entre Goianésia e Iporá, lá direto do Valdeir José de Oliveira, às 20h30 da noite.
A rodada então do Goianão, você conferiu aí, vamos ver como é que está a classificação no momento. Classificação do Goianão, você já confere aí. Em primeiro, Goiás 24 pontos, segundo Atlético 16, terceiro Goianésia 14, em quarto Vila Nova também 14, em quinto Goiânia 13, em sexto Craque 13, em sétimo Anapurina 9, em oitavo Aparecidense 8, em nono Grêmio Anápolis também 8, em décimo Itumbiara 6, em décimo primeiro Novo Horizonte 4, em décimo segundo Iporá também com 4 pontos. Essa classificação do Goianão 2019 para você. Boa tarde de Júnior Fleury, está aqui comigo no estádio Jonas Duarte, vai analisar esse jogo, daqui a pouco chegando também Milton Bueno, a Graciele Fraga, Milton Bueno nos comentários, a Graciele Fraga trazendo para você as participações da galera nas nossas redes sociais. Você vai acompanhar o jogo no YouTube da Federação Goiana de Futebol e também no Facebook. Aí imagens da Anapurina, os jogadores da reserva, do banco de reservas aí, o Lucas Brasil aí dando um carrinho com a sua cabeleira, grande Lucas Brasil, reserva da Anapurina. Então estou aqui com o nosso querido, o Júnior Fleury, veio lá de Séries agora para acompanhar o jogo, torço de seu, grande de seuzinho, aquele abraço, pessoal de Séries, sempre acompanha a gente também, na terceira divisão, o Séries esteve com a gente na FGF TV, e agora o assunto é a primeira divisão, é um grande confronto, aí está o Atlético, com moral, hein, chega o Atlético aqui hoje. Júnior Fleury, depois de passar atropelando o seu xará, o Atlético Cearense, no meio de semana pela Copa do Brasil, 4-0. Aquele abraço, boa tarde para você, Júnior Fleury. Boa tarde, Fernandinho, boa tarde a todos os amigos ligados na FGF TV. Chega sim, chega com moral o Atlético Goianiense, vem de uma vitória em cima da Aparecidense no Campeonato Goiano e no meio da semana uma vitória acachapante lá em Fortaleza pela Copa do Brasil, assegurando aí mais de R$1 milhão para os cofres e a passagem para a próxima fase da Copa do Brasil. A Anapurina recebe esse time empolgado do Atlético aqui com a missão de pontuar. A Anapurina, que depois de 2 resultados positivos, figura entre os times classificados para a segunda fase, mas apenas 1 ponto à frente do primeiro que está fora, que é o Grêmio Anápolis. Então a Anapurina hoje joga aqui no Jonas Duarte, de olho na Serrinha, torcendo para que o Goiás consiga ganhar do Grêmio Anápolis para manter a distância da faixa de classificação que a Anapurina, com muito custo, conseguiu chegar depois de um começo de campeonato muito ruim. A chegada do Toninho Cecílio deu uma melhorada, primeiro com essas 2 últimas vitórias, né? A Anapurina precisando pontuar hoje, o campeonato afunilando na sua primeira fase, já para definir os rebaixados e os classificados para a segunda fase, Fernandinho. Tá certo, aí você vê o Rafael Kahn já descendo para o vestiário. A Anapurina já terminou o seu aquecimento, o Atlético ainda aquece aqui no estádio Jonas Duarte. Gramado tá maravilhoso, né, Júnior Fleury? Gramado bem cuidado. Até a gente parabeniza aqui o Carim Abrão, secretário de esportes, que vem encontrando uma dificuldade enorme para consertar esse gramado. Alguns defeitos que estão sendo corrigidos e a gente vê aí um gramado fantástico. O torcedor da Anapurina chegando, nessa linda imagem aí, aqui no Jonas Duarte. Tem muita gente que vai para o carnaval, mas tem muita gente também que fica ligada no futebol, que não desliga de forma nenhuma do futebol, né, Júlio Fleury? É como nós aqui mesmo, né? Eu mesmo cheguei ontem à noite do Telespires, a gente foi gravar o Coração de Pescador, né? Já cheguei concentrado, aliviado, leve, solto, para fazer hoje a narração desse jogo aqui. Ah, com certeza, né, Fernandinho? Você estava lá fazendo aquela pescaria do Coração de Pescador. Rossini também, já vi falar que aproveitou bastante. Demais. E a gente vive futebol, né? Tem muito torcedor aí que viajou, mas muitos também ficaram, e muitos que estão viajando, ligados aqui na FGF TV para acompanhar seu time do coração, o Atlético, e também a Anapurina. Bom, e você viu ali também que ninguém vai para que bancada, né? Quem tá aqui na coberta, tudo bem, tá escondendo da chuva. Ainda chove um pouquinho e muita gente escondido ali, né? Debaixo das arquibancadas ali descobertas. Já já eles vão subir para a arquibancada aqui com chuva ou sem chuva. É emoção que ele aguarda aqui hoje entre... Olha o detalhe aí para você, onde está o torcedor. Ali ele está tomando aquela, né? Beba com moderação. Então a gente até chama a atenção de quem está aí também bebendo muito nesse carnaval. Beba com moderação, né, Fleury? Tranquilo. Você que é secretário de saúde de Séries sabe muito bem, né, o que é um exagerar na bebida, principalmente, né? Quem for pegar estrada, gente, quem pegar estrada é beber de jeito nenhum, cota zero para quem for pegar estrada aí, estradas perigosas e muita água, muita chuva,
Então vamos colocar a vida em primeiro. Escolha aí o motorista da rodada na equipe, né? E aí os outros sim podem tomar sua cervejinha bebendo com moderação. É isso aí, um abraço pro Ronei Freitas, superintendente da Federação Goiana de Futebol. Tá no seu camarote agora, esperando a hora do jogo. Como você, torcedor atleticano, você, torcedor da Napolina, aguardando esse momento para acompanhar o jogo que a gente vai transmitir para você. Aqui ao vivo do Jonas Duarte, daqui a pouco, 4 da tarde, a bola rolando em mais uma rodada do Goianão 2019. A gente chama atenção para você, então, a bola rola às 4 e você acompanha aqui com a gente. FGF TV, compartilhe o Goianão! Shop Octus proporciona a melhor experiência no seu evento. Saboroso, leve e refrescante. Fabricado com as melhores matérias-primas. Faça já o seu pedido pelo telefone 62-3594-8090 ou pelo WhatsApp 99684-8090. Festa de verdade, pede Shop Octus. Beba com moderação. Sua casa mais bonita, qualidade e economia. Os melhores preços, as melhores marcas, atendimento camarada. Pisos e revestimentos, muitas opções. Sucesso e segurança para a obra dos seus sonhos. Center Pisos, valorizando sua obra, suas ideias e os seus projetos. Center Pisos, sua casa mais bonita. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Departamento Jeans. Nossa missão é cada vez mais fornecer um produto de qualidade e excelência. Onde houver um produto Departamento Jeans, haverá também satisfação, conforto e clientes com estilo. Departamento Jeans. A Bioinstinto Cosméticos é uma empresa que cresce com foco no desenvolvimento de produtos voltados para o melhor cuidado com o seu bem-estar. São linhas de perfumarias, kits de tratamentos capilares, cosméticos, géis e cremes massageadores. Com produtos de alta qualidade e preços acessíveis, tudo aqui é feito com máxima dedicação aos nossos clientes. Para maiores informações, visite o site bioinstinto.com.br. Olá para você, de volta aqui do estádio Jonas Duarte, cidade de Anápolis, mostrando para você hoje mais uma rodada do Goianão 2019, Campeonato Goiano, que esse ano tem 12 equipes, 8 vão se classificar para a fase seguinte da competição e 2 times vão ser rebaixados, apenas 2 então vão escapar. A Napolina joga aqui hoje contra o Atlético do Jonas Duarte, a Chata, que viveu um primeiro turno difícil, hein? No primeiro turno a Napolina não ganhou de ninguém. A Napolina só veio conseguir uma vitória no segundo turno da competição. A Chata que teve um dos seus piores inícios de estaduais. E a Chata hoje vem aqui enfrentar o Atlético buscando a sua classificação, já querendo carimbar de vez a sua classificação. Tá tranquilo na Copa do Brasil, tá bem na pontuação também dentro do Goianão, vem para liquidar aqui hoje. Eu acho que o Atlético não vai querer jogar mais para frente. Então a tendência hoje é da gente ter aqui um jogo franco, um jogo aberto. A Napolina pode encaminhar de repente aqui a saída do rebaixamento e ao mesmo tempo a sua classificação para a fase decisiva do campeonato, Júnior Fleury. É isso mesmo, Fernandinho. A equipe da Napolina precisa do resultado hoje. Sem enganar o torcedor, a Napolina, mesmo com essas duas vitórias seguidas, não apresentou um bom futebol, mesmo vencendo. Venceu o Iporá na última rodada, na Bacia das Almas. Então, o time da Napolina ainda não mostrou a sua ascensão. Teve essa ascensão na pontuação, muito pelo trabalho, acho que de motivação do Toninho Cecílio, mas precisa trabalhar a bola, precisa jogar bem, precisa
ter essa posse de bola. O time da Napolina precisa colocar o centroavante para jogar. Tem um bom centroavante, que é o Rafael Carioca. Tem que fazer com que essa bola chegue. Chegue mais no ataque da Napolina. O Sapé precisam fazer com que essa bola chegue. O time da Napolina, não, mesmo com essas duas vitórias, não apresentou um bom futebol. E o Atlético já, já é o contrário. O Atlético está tentando assegurar a vice-liderança. Tem brigado ali com o Goianésia pela vice-liderança do Campeonato Goiano. Está com 2 pontos à frente da equipe do Goianésia. Mas o Atlético hoje briga só para se manter na vice-liderança. Tem feito um bom campeonato e tem a pontuação já para se classificar. Então são dois opostos. Enquanto a Napolina briga para sair do rebaixamento e tentar ali a 7ª ou 8ª vaga na linha de classificação, o Atlético briga lá em cima pela vice-liderança. Choveu muito na cidade de Anápolis. Nós já destacamos para você. Olha aí quem tá chegando, ó. Veio de Goiânia, o Thiago Arruda correndo, todo mundo correndo aqui para fazer a melhor transmissão, porque a chuva pegou muita gente de surpresa, né? Daqui a pouco chega o Milton Bueno. Nós vamos trazendo para você aqui as participações do pessoal que vai estar com a gente nessa transmissão. Então, olha aí, imagem já do gramado lá de baixo do estádio Jonas Duarte. Você vê aí, o gramado tá perfeito. Eu gosto de bater uma pelada, viu, Fleury? Vou te falar, com o gramado, com a chuva dessa aí, o gramado mostrou que tá com a drenagem boa, porque choveu muito, né? E o gramado em nenhum momento, em nenhum local empoçou. Então é sinal que nós vamos ter aqui a bola rolando redondinha, essa bola pênalti do Campeonato Goiano de 2019. Fernandinho, como diz aí o pessoal mais antigo, nesse gramado aí não joga quem não sabe mesmo. Não tem como colocar desculpa na grama e na bola. Bola de primeira qualidade. E uma grama dessa aí que absorveu. Parabéns também pro pessoal da organização do estádio. Estádio já... o gramado, né? Um gramado até recente, né? Acho que tem 2 ou 3 anos, né, Fernandinho? Que foi feito, rebaixado o gramado e organizado. Tem três anos. E gramado suportando, sim, essa chuva hoje mesmo aqui. Um verdadeiro pé d'água. Agora deu uma estiada, mas choveu muito aqui. Da hora do almoço até agora, antes da partida. Aí o torcedor já começa a subir para a arquibancada, vai chegando a hora do jogo. Todo mundo com a sua capa de chuva, se protegendo ali. Eu vejo essa capa de chuva, me lembro lá no Telespires essa semana. Quanta chuva também no Mato Grosso, ao lado do meu companheiro Rossini Pasti. Né? Foi sensacional, foi demais essa pescaria, demais mesmo, que coisa boa. E eu tenho certeza que o jogo também vai ser sensacional. Você vê aí o quarteto da arbitragem já se preparando para daqui a pouco a gente ter já o protocolo. Eduardo Tomás, Fabrício Vilarinho, Adailton, Fernando, arbitragem desse jogo de hoje aqui no estádio Jonas Duarte. Time da Napolina que vai apresentar hoje algumas novidades, daqui a pouco a gente traz para você. O Atlético já se posiciona ali também para entrar em campo aqui no estádio Jonas Duarte. Ali a comissão técnica, há pouco você viu na imagem atleticana, comissão técnica atleticana já pintando por aqui. Vamos trazendo para você a emoção, as emoções desse jogo. O Atlético até me surpreende aqui, que o Atlético vem com todo mundo, né? Jogou no meio de semana, foi um Atlético, vai dar uma poupada, carnaval, vai refrescar o pessoal, mas que nada, hein, Júnior Fleury? Vem com todo mundo, a viagem pesada, né? O jogo na quarta lá em Fortaleza contra o Atlético pela Copa do Brasil. E veio todo mundo pro jogo. Até se imaginava que o Atlético poderia poupar alguns jogadores hoje, mas não, aproveitando a boa fase aí do centroavante Pedro Raul, né? Estreou no jogo contra a Aparecidense, marcou no meio de semana lá em Fortaleza, marcou por 2 vezes. Então o Atlético, acho que pensando em dar um certo padrão de jogo e um entrosamento, repete a formação, coloca o que tem de melhor e não poupa ninguém para enfrentar a Napolina. Eu quero a participação também dele, Milton Bueno, nosso companheiro das transmissões esportivas. Milton Bueno, boa tarde para você, Milton. Boa tarde, meus amigos da FGF TV, meus irmãos. Realmente muito importante, né, Paulo? O Atlético mantém a mesma equipe, né? Nós vínhamos cobrando isso há muito tempo. Cada jogo ele inventava, cada jogo era um time. E eu acho que já a primeira vez vai manter a mesma equipe. Isso é importante demais para conjunto, para entrosamento, um punhado de fatores que ele mesmo disse. Então eu acho que é importante demais. E é um jogo da confirmação da classificação do Rubro Negro. É isso aí, o jogo da classificação para o Atlético. Jogo que confirma a boa fase, pode confirmar também a boa fase da Napolina. Foguetório agora explodindo, olha só. A chapa em campo. O Atlético também em campo. Você aí curtindo essa explosão de fogos.
As equipes se perfilando aqui no estádio Jonas Duarte. À direita das cabines de rádio, o time IDTV, o time da Napolina. Do lado esquerdo, o Atlético. Quarteto da arbitragem ali. Já vamos para a execução do hino brasileiro. Tá, mas no fone ele tá falando com você, não? Ah, eu, então meu fone é o pau. Deu? Entendi como tá. Ele tá no volante. Será que ele tá na minha? Tá nem pra eu sair. Ele tá no pau agora. Aí a execução do hino brasileiro, aqui no estádio Jonas Duarte, na cidade de Anápolis. Atlético Anapolina, Anapolina Atlético, esse é o confronto. E daqui a pouco já vamos com o Thiago Arruda. Agora, nesse momento, o Thiago Arruda está ali já recebendo o técnico da Anapolina. Muito boa tarde para você, Thiago. Próxima fase. Boa tarde a todos vocês, bom trabalho. Não, o primeiro, bem claro, o objetivo principal, que é realmente fazer o número de pontos que nos deixa totalmente fora de qualquer chance de rebaixamento. Esse é o principal objetivo. Isso pode acontecer hoje, né? Então nós temos que considerar esse jogo um jogo bastante importante para nós. Depois a gente vai pensar na sequência de realmente nos consolidarmos no G8 e ir para a fase final com força. Mas o primeiro objetivo está bem claro na nossa cabeça. Bom jogo. Obrigado para vocês também, bom trabalho. Técnico Toninho Cecílio aqui com o Wagner. Agora está desligado. Vamos também ouvir o Wagner Lopes. Wagner Lopes, né, vamos lá. Do Atlético. É importante, né? O time já classificado para a terceira fase da Copa do Brasil e agora para encaminhar de vez a classificação para a próxima fase do Campeonato Goiano. A gente se respeita muito o adversário, sabe que não tem jogo fácil aqui e a gente está bem preparado para fazer uma boa partida. Bom jogo, professor. Obrigado, bom trabalho. Aí o técnico Wagner Lopes com a gente aqui no gramado do estádio Jonas Duarte. A bola já vai rolar, Fernanda. Beleza, então, a bola já vai rolar aqui no estádio Jonas Duarte. E a gente já vai mostrar para você as escalações. Olha aí. Time da Napolina com Rafael Can, 1. Flávio Menezes, 2. 3. Gustavo Rambo, 4. Doni, 6. Ayrton, 5. Luan, 7. Pereira, 8. Sapé, 19. Bé, Flávio Carioca, 9. Lucas Silva, 11. O técnico Toninho Cecílio. Vamos para o time do Atlético. Kozlinski é 1. Jonathan, 2. Lucas Silva, 3. 4. Oliveira, 5, Pedro Bambu, 6, Moraes, 7, Matheus, 8, Washington, Pedro Raul é 9, Jorginho 10, Mike 11, o técnico é Wagner Lopes. Arbitragem do jogo aí para você. O quarteto, Eduardo Tomás, Fabrício Vilarinho, Adailton Fernando e Valdomiro Jackson. Quarteto da arbitragem, dá tempo de ouvir um pouquinho mais o Milton Bueno. Já abordei até esse assunto aqui com o Júlio Fleury na abertura da transmissão. É um jogo que as duas equipes têm interesse. A Napolina quer, como disse o Toninho Cecílio, se livrar logo do rebaixamento aqui hoje com a vitória. E o Atlético quer sacramentar a sua classificação. Então a tendência é de que vamos ter aqui um jogo aberto hoje, Milton Bueno. O Toninho Cecílio foi muito inteligente e realmente está certo.
primeira confirmação para não ser rebaixado. Isso acaba todo o peso de qualquer equipe estar disputando um campeonato. Então, realmente é importantíssima a vitória da Napolina hoje. E vem de dois resultados interessantíssimos, né? Duas vitórias. É um time que estava lá praticamente dizendo que já estava rebaixado, recuperou, ganhou duas seguidas. Então, eu vejo possibilidade da Napolina. E o Atlético é aquilo que eu já disse no início. A confirmação de que realmente está entre os oito sem problema nenhum. Então, é o jogo da confirmação dos dois times. Então, é importante, esperamos um bom jogo, sem dúvida nenhuma. Né? Eu achei que o Souza, que vinha fazendo partidas boas na Napolina, está no banco de reserva e entra o Dé. Daqui a pouco a Graciele Fraga já vem para trazer também a sua participação aqui com a gente. Ali a bola no centro do gramado, nos pés dele, Pedro Raul. Na estreia a gente ficou um pouco cismado, né, sobre o Pedro Raul, até dissemos, vamos esperar um pouco mais. Mas já marcou na sua estreia pelo Goiano, pela Copa do Brasil também, consultando ali o seu cronômetro, o Eduardo Tomás. Pontapé inicial sendo dado no jogo. O Atlético vai mexer na bola primeiro. Aí Eduardo Tomás, checando todos os detalhes aqui em Jonas Duarte. Abertura de mais uma rodada da competição. Expectativa boa para um grande jogo aqui hoje. Obrigado a você que se liga na FGF TV. Mexe na bola, o Atlético começa o jogo. Com autorização de Eduardo Tomás. Já tem bola rolando em Jonas Duarte. Terceira rodada, segundo turno do Goianão 2019 para você. Pela FGF TV você acompanha pelo YouTube, acompanha também pelo Facebook. Obrigado a você que chega, você que participa. Aí o Atlético hoje jogando com a camisa branca, a Napolina com a camisa vermelha. À direita do seu vídeo, a Napolina se defendendo. Aí o Atlético vem de um grande resultado no meio de semana contra o Atlético Cearense pela Copa do Brasil. Pela esquerda, o Moraes. Vai no carrinho ali o lateral direito, o Flávio Menezes. Na vontade, manda para a linha de lado. FGF TV, compartilha o Goianão. 99 Pop, o aplicativo de mobilidade preferido dos goianos. Aí você revendo o lance. A bola foi para a linha de lado, impressão de lateral que nada. Marcou a falta o árbitro do jogo, o Eduardo Tomás. Comigo aqui, a Graciele Fraga, o Thiago Arruda, Milton Bueno, Júnior Fleury, toda a equipe da FGF TV. Esse grande projeto de transmissão esportiva ao vivo para você. A preocupação do goleiro Rafael Kahn da Napolina. William Menezes foi embora, aí entrou Rafael Kahn. Matheus, o Mateuzinho se preparando para fazer a cobrança. Fez um golaço no meio de semana na Copa do Brasil. Lá vem Mateuzinho com a perna esquerda. A bola na área, tira dali o atacante da Napolina, o Flávio Carioca, na sobra, Pedro Bambu isola. A bola vai para a linha de fundo, FGF TV. Compartilhe o Goianão. Arte Trigo, a receita certa para seu negócio. Aí você vê o Pedro Bambu no detalhe, arriscando. Camisa 5. Fernando. Pedro Bambu. Thiago Arruda na informação, grande Thiago. Lembrando que a Napolina conta com um grande reforço hoje no banco de reservas. É o goleiro Deola, experiente de 35 anos de idade, jogador que passou, foi revelado pelo Palmeiras, passou por grandes clubes do futebol brasileiro e chega para reforçar a Napolina, não só para a disputa do Campeonato Goiano, mas também para a disputa da Série D do Brasileiro. É, a Napolina que gosta sempre de trazer um grande nome, o Júnior Fleury, mas se deu mal com o último que trouxe, né, que foi Léo Lima. É, não foi uma experiência muito boa. Foi essa, não, saiu essa daqui criticando, né? Até foi injusto com a Napolina, o Léo Lima, na saída dele. Foi injusto e antiprofissional, né? Ele foi um verdadeiro mau caráter mesmo, o Léo Lima, de ter feito o que fez com a Napolina. Se tivesse pelo menos entrado em campo bem, tivesse também dado o seu melhor, poderia falar alguma coisa, mas nesse ponto aí a Napolina foi muito infeliz em ter trazido ele. Tomara que com o Deola tenha muito mais sorte. Aí você vê na disputa, ficou caído ali o volante da Napolina, o Luan. Tá ali o garoto Luan. Vai se levantando, camisa 5 da Napolina. FGF TV, compartilha o Goianão. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Aí você viu o lance em que o Luan acabou sentindo, levando a pior. Bola no chão ali, o Atlético já com ela. Pela direita, o lateral, o Jonathan. Aí traçando bola na defesa, Lucas Rocha passando para Oliveira. Aí o Washington
Moraes recebeu do outro lado. Toque no meio de primeira, Jorginho não dominou o Mike. Vamos com a participação da galera. Vamos com a Graciele Fraga e o torcedor já está nas redes sociais. Muito boa tarde para você, Graciele. Boa tarde, Fernando. Boa tarde para todo mundo. E vamos aqui para o abraço da galera. Michael Vasconcelos acompanhando a Ruba direto dos Estados Unidos. E o Carlo Antônio lá na Holanda mandando um abraço aqui para toda a equipe. Obrigado, a Graciele Fraga já registrando aí as primeiras participações. E você revendo aí no replay da FGF TV. Marcou uma falta ali o Eduardo Tomás. Napolina indo para o campo de ataque, lateral direito, Flávio Menezes na cobrança dessa falta aí. Apitou, tá valendo, hein? A cobrança da falta. Mandou em cima do goleiro Kozlinski. FGF TV, compartilhe o Goianão. Rep Serviços Financeiros. Aí mais uma falta, né? De faltinha em faltinha. Jogo picado, hein? Começa picado com muita falta, hein, Milton Bueno? Eduardo Tomás já vai ter trabalho. O campo tá molhado também, né? É bom ele ter essa precaução também, né, Milton? É, realmente, Fernandinho, é um jogo que até precaução. E o Eduardo é um ótimo árbitro e a gente sabe disso. Mas é um jogo disputadíssimo, né? Porque há interesse de todo mundo. Até sobre o Luan, que você viu aí agora mesmo, que teve um problema até da contusão. É isso que a Napolina tem que fazer. Esse menino é da categoria de base e é ótimo jogador. A Napolina tem que formar mais suas categorias, tem bons jogadores. O próprio Souza, que foi feito lá pelo Itaberaí, é ótimo jogador. Largado está trazendo o que vocês acabaram de falar, né? Trazendo o Léo Lima, que não soma nada, só dá problema. Aí a bola esticada para frente, para o ataque da Napolina, para Flávio Carioca, ele chegou atrasado. Melhor para a defesa do Atlético, organizou tudo ali atrás, deixou com Kozlinski. Sai jogando com os pés ali. Sempre vem buscar do lado esquerdo o Washington. Aí o time do Atlético, tranquilo, à vontade no Goianão. Tem boa pontuação. O time do Atlético, aqui no momento, é vice-líder. Vencendo aqui hoje, carimba já a sua classificação. Aí o Jonathan. Deixou mais atrás. Esse é o Lucas Rocha. O Washington pediu, ele preferiu deixar com o companheiro de zaga, Oliveira. Tocou errado, hein? Tocou em cima ali do Dé. A enfiada. Pois para correr não quis. Não quis ir na bola. Desistiu da bola. Flávio Carioca, mais de 30 anos. Uma esticada dessa aí, Fleury. Vem aquela posterior, né, Fleury? Eu acho que ele não quis arriscar. Tá muito cedo ainda. Ele falou, nessa eu não vou não. Segurou, né? Exatamente. O passe foi dado abrindo a bola, né? Tinha que ser fechando, porque ele vinha correndo pelo meio para sair cara a cara com o goleiro. Forçou demais. Ele puxou ali. Poderia talvez se contundir sozinho na corrida, gramado muito molhado, resolveu desistir do lance. FGF TV, compartilhe o Goianão 2019. Departamento Jeans, moda adulto e infantil. Vamos seguindo com o Goianão 2019 para você, aqui ao vivo do Jonas Duarte, você compartilhando aí o Atlético. Mateuzinho na dividida levou a pior, hein? Ficou caído camisa 7. Atleticano, Mateuzinho. Parou o jogo, a torcida da Napolina não gostou. Jogo parado por aqui. Aí os jogadores da Napolina na reclamação. Você vê de xuxinha e tudo ali. Nesse lance aí, olha aí. Mateuzinho mete a bola. E na dividida, ali com o sapé, levou a pior. O camisa 7 atleticano. Fernandinho. Sim, Milton Bueno. Fato curioso, né? Porque como está chovendo, está todo mundo debaixo da arquibancada. Só que estão colocando a faixa, tampando toda a torcida que está... Embaixo, né? Embaixo, tampando. O pessoal vai ter que subir para a chuva mesmo. É infernada. Vamos lá, Thiago Arruda. Além do Pedro Raul, que há pouco você destacou, que vem se destacando nessas duas partidas com a camisa do Atlético, foram dois jogos e três gols, Mateuzinho também vem se destacando bastante. Aliás, o atacante Mateuzinho teve o seu vínculo renovado com o Atlético por mais 2 anos. Tem contrato com o time rubro-negro até o término do Campeonato Goiano de 2021. As informações do Thiago Arruda. Gilcinho, jogador muito bom esse Gilcinho, né? Tá fora hoje do time do Atlético, cumpre suspensão. Olha o lateral, atleticano, Jonathan cobrou. Pisou na bola ali, ainda deu sorte o Mateuzinho. A fase quando tá boa, amigo, você pisa na bola, tudo dá certo. A fase tá ruim, você cai de costas, quebra o nariz, amigo.
Tá tudo dando certo pra esse Mateuzinho, hein, Júnior Fleury? Tá, como disse o Thiago, né, contrato renovado, organizado aí por mais no mínimo 2 anos, agora é correr atrás, e como você disse, quando tá azar, o pão cai do lado da manteiga, né, quando tá com sorte, o pão não cai nunca. É verdade. Vamos lá, Pedro Bambu com o Mateuzinho. Vem aí, Ayrton, último toque do lateral da Rubra FGF TV, compartilha o Goianão. Físio Forte, pomada massageadora. Obrigado a você que está em todo mundo acompanhando essa grande transmissão esportiva. Daqui a pouco a Graciele Fraga vai estar com a galera em nossas redes sociais. Vamos caminhando para 9 minutos num grande jogo. O gol saindo em qualquer partida você vai estar acompanhando com a gente aqui pela FGF TV. Já tem bolinha aí para você. Tenho certeza que já a bola já vai cair aí. Já vai entrar em algum lugar aí. Aí a falta em cima do Jorginho. Você vê de novo o Jorginho, tentou o lance individual. Veio por baixo o Pereira cometendo a falta. Aí a bolinha na tela, tem gol já, hein? Pintou o gol já. Aí o gol do Vila Nova. Marcado pelo Denner. Aos 12 do primeiro tempo. Vila Nova 1-0 para cima do craque na cidade de Catalão. Vila com a vitória. Vai melhorando a sua situação. Aí o recuo de bola. Kozlinski. Saiu ali com os pés e tirou. Vila Nova terceiro colocado do momento no Campeonato Goiano. Daqui a pouco a gente registra para você como é que vai ficando a classificação do Goianão, trazendo mais detalhes em relação à classificação do Goianão. Aí o árbitro do jogo, o Eduardo Tomás, conversando ali com Pedro Raul, camisa 9. Atacante Pedro Raul ganhou a posição, hein? E hoje tem Pedro Raul e tem Mike. Olha aí, chegou rasgando ali, tirando a zaga do Atlético. Recuo mal feito, hein? Olha o recuo mal feito. Tirou com os pés ali o goleiro Rafael Kahn. Dé. Tem bolinha na tela pra você aí também, hein? Tem mais bolinha na tela. E a Aparecidense faz 1-0. O gol foi do Alex Henrique aos 9 do primeiro tempo, de pênalti. Começa a ter um festival, não, um carnaval de gols pra você na abertura do Goianão. Já 2 gols assinalados. A bolinha pintando na tela e você conferindo aí com a FGF TV. Pedro Bambu. Aí a ligação direta pelo lado esquerdo. Subiu o lateral Moraes. Último toque de cabeça. A bola foi para a linha de lado. FGF TV. Compartilhe o Goianão. Panificadora Avenida. É mais sabor para os anapolinos. Aí você vê na imagem, no detalhe, de Ronaldinho. O lateral da Anapolina, Flávio Menezes. Mais um lateral para a Chata. Sem pressa, Anapolina. E Atlético aqui. Por enquanto, tá tudo no banho-maria. Ninguém está forçando nada por enquanto, né? Vamos ver até onde vai isso. As equipes quase que se conhecendo, né? Nenhuma força. Vai lá, Fernando. Olha que jogada linda, que triangulação. O cruzamento foi feito. Tira dali de cabeça, Oliveira. Pode concluir. Júnior Fleury. As duas equipes sem se entregar muito ao ataque, né? Estudando mais a partida, estudando mais o jogo, trocando muitos passes na faixa de meio de campo, sem forçar muito, sem muita jogada aguda. Precisa, principalmente a Anapolina, por jogar em casa e precisar já desse resultado também para se ver livre do rebaixamento, entrar mais no jogo ali, tanto o Dé quanto o Pereira. Jogo é estudado, amigo. Aí o Pedro Bambu. Todo na sua tela. Lançou. Subiu de cabeça. Escorou ali. Ficou fácil para o goleiro da Anapolina, Rafael Kahn. Na cabeçada do Mike lá pelo lado esquerdo. Ayrton vem carregando a Anapolina por aqui. Lucas Silva. Prefere começar. Deixa lá atrás com o Doni. Aí o Gustavo Rambo. Mandou para frente. Pôs o Dé para correr. Estava impedido. Situação de impedimento, foi pego o atacante Dé. FGF TV, compartilhe o Goianão.
Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Aí Eduardo Tomás com o braço levantado, irregularidade já cobrada aqui na defesa do Atlético. 0 a 0. Aí a pressão do Flávio Carioca para cima da defesa atleticana. Napolina vai marcando ali no seu campo de defesa. Técnico Toninho Cecílio, que vem comandando a equipe com duas vitórias seguidas. Napolina se reabilitou nesse segundo turno. Depois de um turno inteiro, Milton Bueno, a Chata reabilitada na competição. Foi muito bom, né, ela reabilitar esses dois jogos que ela ganhou agora. Foi importantíssimo, né? Adversários, inclusive, que ela deixou para trás, inclusive o próprio Grêmio, que é um time que vinha muito bem e está com dois empates e uma derrota, e ela com duas vitórias. Mas o que o Freuri disse é verdade. Agora só que a Napolina joga... Olha o Atlético. Olha o Atlético, o Jonathan meteu para a área. A cabeçada do Pedro Raul, ela passa à direita, vai para a linha de fundo, meteu a cabeça nela o camisa 9, você vê aí de novo, colocou com a mão, hein? Tem boa estatura, subiu mais que a zaga, mandou à direita, aí o Rafael Kahn, ele foi lá conferir, FGF TV, compartilha o Goianão. Bazar do Professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Pode concluir, Milton Bueno. É, a Napolina, como eu estava falando, está jogando 4-5-1, só o Flávio Carioca na frente, joga defensivamente, diferente do que o Priori realmente estava falando, e totalmente em casa, mas joga defensivamente. Agora, se jogar em função desse centroavante, ele já mostrou que é bom de cabeça. Ele cabeceou como manda o figurino, no lugar certo, né? Só pegou um pouquinho de raspão, senão ele poderia ter feito o primeiro gol. Então tem que jogar em função dele, porque se 1,92m, por mais que o outro seja alto, como é a defesa da Napolina, ele sempre vai ganhar porque ele é o mais alto. Então, realmente, o Atlético tem mais posse de bola, né, joga mais no ataque, e a Napolina totalmente na defesa, tentando o contra-ataque com o Flávio Carioca. É, a Napolina está com 10 em campo agora, porque o Gustavo Rambo teve que sair de campo aqui, parece que está sangrando. Foi lá atentamente, o Eduardo Tomás pediu para que ele saísse. O Washington, boa virada na esquerda. Aí o Atlético com o Mike. Com a perna direita, levantou para a área, subiu a zaga, subiu o Doni, tirou dali, a Napolina organiza na frente da área. Aí você vê, lançamento de Luan para o Dé, escorregou, Dé pediu falta, a torcida. Agora manda entrar para recompor a Napolina com o Doni, tudo ok com o Doni. E a falta foi pega lá do outro lado, FGF TV, compartilha o Goianão. Mega Autopeças, patrocinador oficial do Goianão. Aí você vendo a falta em cima do Del, o jogo já está aqui do outro lado. Sapé, com a perna direita, deixou lá atrás com o Gustavo Rambo, tudo bem com ele, estava sangrando. Aí o lançamento foi feito, pôs o Del para correr, mas jogou mais em cima do Moraes. Mike, último toque, foi do Pereira. 16 minutos de jogo para você, que acompanha a FGF TV. Direto aqui do Jonas Duarte. A gente vai passando as informações dos outros jogos em andamento. Time da Aparecidense vence o Goiânia 1-0. Você já viu na bolinha. Você viu na bolinha também que o Vila Nova marcou 1-0. Denner de cabeça fez o gol do Vila. O Goiás vai empatando com o Grêmio Anápolis 0-0. E o Itumbiara também empata 0-0 com o Novo Horizonte. Lembrando que, fechando a rodada, teremos na próxima quarta-feira Goianese e Porá. É o Goianão 2019 para você, com muita emoção aqui na FGF TV. Jonathan. Deixa mais atrás com o zagueirão do Atlético, Lucas Rocha. Oliveira. O Washington sempre pertinho ali, sempre buscando nesse setor do campo. Jorginho. Se aproximou, recebeu. Aí Jorginho, Pedro Bambu. Ali no centro do círculo central do gramado. Mateuzinho, na pressão ali do Lucas Silva, preferiu começar atrás ali com o zagueirão atleticano, o Lucas Rocha. Olha o que ele fez. Descolou a ligação com o Moraes do outro lado. Jorginho. Forçou ali para cima do Sapé, perdeu. Aí vem a Napolina. Vem com o Flávio Carioca, toda velocidade. Ele contra todo o time do Atlético. Segurou, ninguém aproximou, ele segurou. Aí o Ayrton apareceu. Perdeu tempo a Napolina, vai ter que começar tudo agora. Voltou rápido o Atlético. Se recompôs rápido ali na marcação.
time da Napolina agora tinha que ter saído mais rápido, né? Saiu só o Flávio Carioca, Fleury. O Flávio empreendeu uma velocidade muito boa, foi com a bola, tirou dois jogadores do Atlético, mas quando se viu, estava sozinho, enfrentando mais dois defensores do Atlético, sem ninguém da Napolina para ajudá-lo. O Dé não foi, o Pereira não foi e o Sapé também não. Então a Napolina está muito longe, esse trio de meio do Rafael Carioca. Tá jogando com 5 no meio campo, como disse o Milton, mas precisa pelo menos de 2, sempre tá encostando no centroavante, porque senão ele vai ficar sempre sozinho aqui, sem ter o que fazer com a bola. Aí o Atlético com o Jonathan. Chegou pertinho o Jorginho, a tabela foi feita com Pedro Bambu, de novo Jorginho, o Washington teve dificuldade para dominar, segurou, pediu aproximação, ninguém chegou, ele foi carregando e se complicou, deu sorte agora. Aí o Jonathan, consertou tudo, Jonathan, deixou lá atrás, se organiza o Atlético, sai da defesa, pelo lado esquerdo, Moraes, o levantamento foi feito, subiu o Rambo, tirou dali, Sapé, vem buscar o atacante Lucas Silva, Ayrton, aí Sapé, saiu mal, hein, saiu mal da defesa agora o Doni, aí o Jonathan, tentou fazer o cruzamento, veio o Sapé, ajudando a marcação, olha aí, a Napolina no contra-ataque, na corrida com o Lucas Silva. Tem a passagem de bola pela direita do Dé. Segurou o Lucas. Próximo dele está o Pereira. Continua segurando. Tocou em cima do adversário. Segurou e acabou tocando de graça para o adversário. Agora o carrinho do Lucas Silva. A galera gosta do esforço, mas demorou muito Milton Bueno para passar a bola. A Napolina é um contra-ataque que ela teria que aproveitado, né? Já teve duas oportunidades, uma com o Carioca, deu velocidade, mas depois ficou sozinho, ficou com medo de continuar. E depois o próprio Lucas aqui agora, poderia ter ido para frente, ele foi fechando a diagonal, em vez de cair para o lado esquerdo e para o gol. E acabou deixando uma oportunidade, porque o atleta está todo no ataque, né? E na velocidade é que tem que ganhar. Então essa é aquela bola, se a Napolina estivesse jogando por uma bola, perdeu já duas bolas que não pode perder. Então isso que aconteceu com a Napolina. E eu estou vendo o Doni muito nervoso na defesa, realmente se continuar assim pode complicar lá. Um abraço para o Danival, para o Rossini Paste, para o Bruno, para o grande Matheus Pedro Demétrio. Essa super equipe da FGF TV, está todo mundo aqui, proporcionando para você toda a emoção do futebol. Transpirando toda essa equipe. Passamos de 20 minutos, vamos chegando a 21. Aí a bola levantada para a área da Napolina. Chega a zaga, tira. O domínio é de Mateuzinho para o Atlético. Aí a pressão do zagueirão. Em cima do zagueirão do Flávio Carioca. Do zagueirão do Atlético. Flávio Carioca e o Oliveira. Aliás, o Lucas Rocha sempre disputando muito aqui pelo lado esquerdo. Aí o Carioca. Tocou curtinho aqui com o Lucas Silva. Gosta muito do recuo também o Lucas Silva. FGF TV, compartilhe o Goianão. Empilhadeira Santana, a maior do Centro-Oeste. Um abraço para o Sebastião. Grande Tião, pescador da Empilhadeira Santana, dirigente atleticano, tá ligado aqui na FGF TV. Obrigado a você e todo mundo. Vamos com a Graciele Fraga. Já, aí você vê a torcida da Napolina. Comparece em bom nome, número aqui. Temos ingressos subsidiados aqui em Anápolis pela prefeitura da cidade. Toda rodada, 3 mil ingressos. O torcedor vem sempre comparecendo em bom número aqui no Jonas. Graciele Fraga e a galera, Graciele. Um abraço aqui para o Júnior Vaz, da Cachoeira de Goiás. Gilmar Guerra mandando um abraço também para a cidade dele, Estrela do Oeste, é torcedor do Goianésio. O Bruno Siqueira, atleticano, mandando um abraço para a galera aqui. E também tem torcedores do Vila Nova também perguntando o placar de como está o Vila, Fernando. Valeu, obrigado. Vila, a gente já informa aí para você, ganha 1-0. Passando o placar novamente, Vila Nova 1-0, Denner de cabeça. A Napolina, o Sapé tentou enfiar, tentou ligar ali com o Lucas Silva. Tocou mal, tocou forte. Então, o placar para você, os placares para você. O Vila Nova vence 1-0, o Denner de cabeça. O Atlético aqui empata com a Napolina 0-0. A Aparecidense fez 1-0 no Goiânia. De pênalti, Alex Henrique. O Goiás empata 0-0 com o Grêmio Anápolis. E o Itumbiara empata 0-0 com o Novo Horizonte. 23 minutos. Pedro Bambu. Matheus dominou mal. Sapé recuperou. Pediu falta a torcida
Apontou lá, ó. O árbitro do jogo, Eduardo Tomás, foi na bola. Aí o Atlético forçando com o Pedro Raul. Foi em cima dele ali o Gustavo Rambo, ganhou na moral na bola. Perdeu a Napolina, um festival de perde e ganha, né? Agora quem ficou com ela foi o lateral Flávio Menezes, da Napolina. Lançou com muita força, não deu para o Flávio Carioca. FGF TV, compartilhe o Goianão. Telgo Telecom, próximo de você e você próximo de tudo. Aí você vê o Kozlinski. Tranquilo, Atlético. Não força muito, não. Tem um jogador do Atlético sentindo ali. O Bambu manda para a lateral. A lesão parece que é no tornozelo, na coxa. Tá sentindo ali o Washington. Vamos ver se é o Washington ou se é o Oliveira, né? Não, é o Washington mesmo, né? Não, o Washington tá ali na frente. É o Lucas Rocha. É o Lucas Rocha, aliás. Lucas Rocha, isso mesmo. Lembrando, Fernando, que o Atlético, ele classificou para a terceira fase da Copa do Brasil. Acabou eliminando o seu xará Atlético Cearense em Fortaleza, vencendo de goleada por 4-0. E agora aguarda o seu adversário da terceira fase, que sai do confronto de Santos e América de Natal. Essa partida será na quinta-feira da semana que vem, no Pacaembu, em São Paulo. Mandando um abraço para o Wilton Favaretti. Obrigado, Wilton Favaretti, torcedor atleticano, tá ligado aqui com a gente. Carrumaca já entrando em campo. E você vendo aí, né? Fica desolado. O jogador, quando machuca, né? Ele fica com uma expressão de tristeza. E até te disse há pouco, né? Que o Flávio Carioca não quis ir. Gramado molhado igual tá pesado. O Atlético jogou no meio de semana. O torcedor da Napolina ali marcando presença. Como jogou no meio da semana, aí sente o desgaste físico, né? É melhor sair, pode ter sentido só aquela queimadinha, né, Milton Bueno? Você que jogou muito tempo sabe muito bem o que é isso, né? Eu ia dizer o mesmo de você, porque você também tem essa experiência e sabe que quando inicia o jogo, num tempo que está chovendo, gramado fechado, é pesado, então realmente tem que ter cuidado. E aproveitar, mandar um abraço pro nosso amigo, ontem foi aniversário da empresa dele, né? Nosso amigo Ailton. Da Trator Tem. Trator Tem. Eu participei do café da manhã com 80 funcionários, né? Que empresa, né? Realmente a gente viu a simplicidade dele e estaria nos vendo hoje. Então um abraço ao Ailton e felicidades do seu empreendedor que você é, que é realmente uma empresa que é exemplo. É isso aí, Ailton. Aquele abraço para você. Fernando. Grande amigo. Vamos com a informação do Thiago Arruda. Então, com a saída do zagueiro Lucas Rocha, que saiu com a mão ali na coxa, o Gilvan, que havia iniciado essa temporada como titular, ele volta à zaga do Atlético, já está em campo com a camisa de número 13. É isso aí, deu brecha, amigo, é a chance. A bola saiu, o Jonathan chegou atrasado. É a chance que tem, então, o Gilvan de mostrar serviço de recuperar a posição. FGF TV, compartilha o Goianão. 99 Pop, o aplicativo de mobilidade preferido dos goianos. Aí, reposição de bola. Goleiro da Napolina, Rafael Kahn. Napolina contratou o Deola, experiente, conhecido no futebol brasileiro. Mas pelos últimos jogos, Rafael Kahn, vai ser difícil deixar aí o Deola jogar. Aí o Jonathan, não quis saber de brincadeira ali não, mandou para a lateral. Dominou, pegou a bola ali, o atacante da Napolina, Lucas Silva, deixou pra quem sabe cobrar. Quem se apresenta é Ayrton. 27 minutos. Ayrton mandou. Subiu o Pedro Bambu, ganhou. Vem ajudando aqui Mateuzinho, mandou pra frente. Mete a cabeça nela, o zagueiro da Napolina, o Doni. Fica fácil pro goleirão Kozlinski. Aí tá fresquinho, entrando no jogo agora o Gilvan. Gilvan vai trabalhar pelo lado esquerdo do campo. Entrou aí com a camisa número 13. No lugar do Lucas Rocha. Foi embora Lucas Rocha, saiu contundido. O Atlético já teve que fazer a primeira mudança com o técnico Wagner Lopes. Olha que virada, hein? Do Oliveira. Sensacional do outro lado. Boa recuperação da Napolina com o Dele. Veio ali ajudando, compondo a defesa, a bola linha, tocou no Dé por último, escanteio pro Atlético. Olha o cabelo do Dé. Esse aí já tá prontinho pro carnaval, né, Dé? Tá prontinho pro carnaval.
FGF TV, compartilha o ganão. Arte Trigo, a receita certa para seu negócio. Aí você vê, Mateuzinho com Pedro Bambu. Os dois ali perto. Vamos ver se vai ter a cobrança ensaiada pertinho. Saiu da bola Pedro Bambu. Mateuzinho, a bola viaja, passa pela defesa da Napolina, passa por todo mundo ali, tira a zaga da rubra. Arremesso manual para o Atlético FGF TV. Compartilha aí o Goianão 2019. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Arremesso cobrado. Olha que recuo perigoso. Que recuo perigoso do Rambo. Campeonato Goiano, a gente vai registrando para você direto ao vivo do estádio Jonas Duarte. Terceira rodada, abertura dessa rodada, que só vai ser fechada na quarta-feira. Na quarta-feira de cinzas, com o jogo em Goianésia, Goianésia e Iporá, 8h30 da noite. Aí foi acionado o Carioca. Subiu o Gilvan, meteu a cabeça nela. Vem completando ali o Moraes. A bola escorregou. Não pegou tão bem na bola o Moraes, não. Aí Dé, tocou curtinho com o Luan. Luan vira do outro lado, na esquerda. Chega aqui Ayrton. Lucas Silva recebeu. Jonathan em cima dele. Apertado aqui, prefere tocar um pouco mais atrás. Deixou com o Sapé. Bom lance do Sapé. Olha o levantamento. Para ninguém. Para ninguém da Napolina. FGF TV. Compartilhe o Goianão. Rap Serviços Financeiros. Pegou o microfone aí, pode falar, Milton Bueno. Ô, Fernando, é a primeira vez que a Napolina vem com todo o time na intermediária do Rubro Negro Campineiro. É, até então não teria vindo nenhuma vez, mas está com medo de atacar. O Lucas, por exemplo, pega uma bola e já recuou 3 ou 4 bolas aqui atrás. Eu acho que ele é atacante, ele tem que ir pro gol, jogar na vertical, jogar na intensidade. Eu acho que está deixando isso a desejar. Olha aí o Atlético chegando, ajeitou o Pedro Raul, Jorginho, boa jogada do Jorginho, tá livre o Mike, encarou ali o Luan, vai para a linha de fundo a proteção do Flávio Menezes. Júnior Fleury, o jogo. A Napolina não mostra, né, nenhum tipo de criatividade, não mostra nenhum tipo de organização do meio para frente. Até que está muito bem postada assim a sua linha de defesa e a linha de meio quando está defendendo. Mas na hora do ataque o meio simplesmente não chega. Nem o Pereira, nem o Dé, nem o Sapé. Como o Milton disse, foi a única chegada do time em bloco. E o Lucas Silva não teve por duas oportunidades a chance de ir mais agudo, de ir mais na ponta, pega e devolve para recomeçar a partida. Precisa se organizar, o meu campo precisa querer propor o jogo também da Napolina. Já o Atlético é um pouco mais organizado, principalmente aqui pelo lado direito, com o Jonathan, que já lançou duas vezes, Pedro Raul já cabeceou uma vez, já está embrigado lá na frente, e o Jorginho, né? O Jorginho começou apagado, mas agora parece que quer mais, está participando mais do jogo, é a cabeça pensante do meio campo do Atlético, está distribuindo melhor a partida, o Atlético bem melhor na partida, bem melhor no jogo. Aí Júnior Fleury, você vê na imagem Pedro Raul, camisa 9. Pedro Raul estava jogando lá fora, né? É Portugal. Portugal, né? É. Guimarães. O Fernando, dentro do que o Fleury falou, faltando aquele meia, e ele tem esse meia no meio de campo, no banco de reserva, que é o Souza, que sabe articular, que sabe lançar, sabe tocar a bola, porque os que estão aí, o Flávio Carioca, que é tecnicamente um dos melhores, ele está voltando para buscar a bola, isso não pode ser feito, já era o único atacante, e realmente voltando para buscar a bola é muito difícil. Olha o Dé, foi lançado. O Dé fez a falta em cima do Gilvan. FGF TV, compartilhe o Goianão. Departamento Jeans, moda adulto e infantil. E aí você vendo de novo a proteção na experiência, né? O zagueiro Gilvan segurou, chamou, esperando ali a falta. Vamos seguindo com o Goianão 2019 para você, só para confirmar aqui. No Goianão, que... O Atlético com esse resultado vai ficando em segundo com 17 pontos. Tem a mesma pontuação do Vila.
que chega a 17 também, o Vila está ganhando em catalão. Aí só nos critérios aí é que o Vila vai ficando em terceiro, o Atlético segundo. E a Anapolina, com o resultado, vai se mantendo na oitava posição, com 10 pontos. Não deixa de ser um bom resultado para a Anapolina, Júlio Fleury. E 0-0 aqui da Anapolina, né? Anapolina que vai ter depois. Tem o Goiânia aqui em casa, tem o Novo Horizonte fora, pega o Vila também. São jogos fora de casa. O Vila aqui foi 1-1, né? A Anapolina tomou o gol aos 49. E joga fora, então, contra a equipe do Vila. É, pontuar aqui hoje é importante, mas o jogo propicia para a equipe da Anapolina ir um pouco mais para cima. O jogo tá, o time do Atlético tem trabalhado, mas o time do Atlético vem de um jogo pesado, de uma viagem pesada. Não poupou ninguém, então já teve um problema de contusão. O Gilvan entrou no lugar do Lucas Rocha. Então, assim, a Anapolina poderia, sim, procurar mais o jogo para, quem sabe, ter um resultado positivo. E eu não ia falar não, viu, Fernandinho, mas o Dé vinha jogando bem, entrando bem, quando se firma na posição, faz me pinta o cabelo daquela forma e agora a torcida já começa a pegar no pé. Tem jogador que às vezes procura um jeito da torcida pegar no pé dele. Tá preparando pro carnaval, Dé, calma, poupa o garoto aí, Júlio Fleury. Garoto Dé, tá tendo oportunidade hoje. Carlinhos Paraíba acabou se machucando, foi vetado pelo departamento médico. O Dé entrou no lugar dele. Aí a falta em cima do Luan. FGF TV, compartilhe o Goianão. Físio Forte, pomada massageadora. Essa defesa da Anapolina em alguns instantes, ela assusta, hein? O torcedor fica ali assustado. Não é fácil não, hein, Milton Bueno? É, o Doni realmente fez alguns lances ali que a gente fica meio, o Gustavo também, né? Então, não, a dupla ali, ela... ela não traz muita confiança, traz não. Traz não, traz não. Mas vamos lá, vida que segue. Aí o Jorginho, último toque, foi em cima do Rambo. Arremesso manual. Moraes vem para a cobrança, você vê aí a preocupação do lateral direito, Flávio Menezes. Ganhou o atacante do Atlético. Vem o Flávio Menezes, ganha a frente. É grandalhão, né? Ele acabou dando um toque ali por baixo, atingindo o Flávio Menezes. Pedro Raul é um gigante. Tem 2 metros de altura o Pedro Raul. FGF TV, compartilha o Goianão. Octus Cervejaria, beba com moderação. Aí gesticulando o atacante Pedro Raul, dizendo que não foi nada. Mas está em cima do lance o Eduardo Tomás, fazendo até aqui uma boa partida, até agora sem cartão. Rafael Kahn. Vem a zaga do Atlético, tira dali. Mais uma falta agora em cima do Luan. É grandalhão, né? Muito grande, né? Então ele acaba, em toda disputa vai haver um choque, né? É ele. O Luan tem 19 anos, é magrinho, né? Franzininho, né? É difícil para ele se conter. E ele tem uma vantagem, Fernando, ele vai em todas as bolas, ele disputa, não quer saber, né? Pra você ter uma ideia, das 8 faltas que o Rubro Negro fez, 3 já foi dele. Exatamente. Eu no primeiro tempo do último jogo com a Aparecidense não gostei muito, né? A gente tava até criticando ele, tava se ambientando, mas pelo segundo tempo, pelo jogo fora com o Atlético Cearense até agora aqui no jogo, né, tô gostando do Pedro Raul. Ele é meio desajeitado, assim, pelo tamanho, parece que ele não vai chegar e acaba chegando. Os 2 gols que nós vimos, que inclusive que ele fez, foi justamente aproveitando a sua situação, que é muito importante, né? Além disso, saber usá-lo. E ele tem uma vantagem, ele sabe sair também procurando de um lado, de outro. Então, eu gostei dele, como você gostou, como também não gostamos logo do primeiro jogo, né? E ali, até nós vamos esperar mais um pouco e acabou, tivemos que esperar e ele acabou fazendo o gol. Ali você viu ele no detalhe. Esse aí, ó, escorou, fez a jogada de pivô ali, deixou pro Pedro Bambu, tocou rasteiro, vem no carrinho, na vontade, o Lucas Silva. Mandou pra linha de lado, arremesso cobrado. Pedro Bambu, deixou com o Jonathan, boa gingada, pra lá, pra cá, vem Sapé, por baixo, na bola, na moral, manda pra linha de lado também, arremesso manual, Pedro Bambu. E o técnico Toninho Cecílio vai à loucura aqui no banco de reservas da Anapolina. E o nome que ele mais grita aqui à beira do gramado é justamente do Sapé, Fernando. Aí você vê a torcida do Atlético, as informações. Você curtindo aí com o Thiago Arruda. Menino bom lá de Senador Canedo. Aí você vê
o técnico da Napolina, Toninho Cecílio, nesse detalhe que falou há pouco aí o Thiago Arruda para você que acompanha a FGF TV no YouTube e também no Facebook. Aí o Doni, com a perna esquerda, mandou para frente. Mandou para ninguém. Carioca não foi nela, passou dele. Fica fácil ali pro Kosninski. FGF TV, compartilhe o Goianão. Panificadora Avenida, é mais sabor para os anapolinos. Vamos com a Graciele Fraga com as informações da galera no Facebook e no YouTube. Graciele. Ok, um abraço aqui para o Gessé Santos, Maria Tereza, Edival Florentino de Palminópolis, Valquênio Barros de Três Lagos, Mato Grosso do Sul e Poliana Roberto em Jaraguá, todos ligadinhos aqui na FGF TV. E as menininhas, cadê as menininhas? As minhas filhas estão aqui na arquibancada. Quais os nomes delas? Gabriela e Daniele. Ah, tá bom, tá aí a Graciele Fraga, trouxe as duas gatinhas que ela tem. Graciele Fraga comunicando com você aqui pela FGF TV, com a galera nas redes sociais. Aí a falta ali atrás, FGF TV, compartilhe o Goianão. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Mandando um abraço aqui para o Humberto Gomes. Grande Humberto Gomes, está assistindo o jogo. Tá ele e o filhinho. Grande Enzo, menino bom. Aí arremesso para a Rubra. Não tem espaço o atacante Flávio Carioca. Essa zaga do Atlético não dá moral, não deixa um espaço para o ataque da Napolina, principalmente para o Flávio Carioca, que joga muito sozinho, né? Joga muito só, não tem um meia para encostar. O Lucas Silva domina, sempre está recuando. Além de ser um jogador tecnicamente muito bom, ele luta, ele briga, ele vem buscar o jogo. Ele é jogador que puseram ele como referência, ele não é referência, né? Ele está jogando, por isso Toninho Cecílio realmente o Sapé, e poderia ser o Souza no lugar dele, mas ele prefere o Sapé, porque o Sapé, em vez de marmar, ele está só marcando, né? E o Flávio Carioca está fazendo toda aquela jogada do meio, mas aí não tem com quem passa a bola. Agora eu vou falar para você, a marcação é implacável do Oliveira em cima dele, não deixa ele de maneira nenhuma, hora nenhuma. Aí você vê, zagueirão do Atlético Oliveira, a bola passou ali, quis fazer um corta-luz, não deu certo, o Pedro Raul com os pés, tirou dali o Rafael Kahn, Luan de cabeça, vai deixar sair o Mike, deixou, bola para a linha de lado, 0 a 0, já passamos dos 40 minutos. Segundo tempo de jogo, primeiro tempo de jogo para você aqui no estádio Jonas Duarte. Já vamos caminhar para o segundo tempo. Pedro Bambu, Washington tocou em cima do Mateuzinho, ele arrisca, hein? Bateu, a bola subiu, passou por cima do goleiro Rafael Campos, por cima do gol, a bola foi no Mateuzinho, que fez um golaço no meio de semana na Copa do Brasil, arriscando de longe, sempre faz gols bonitos o Mateuzinho, agora não pegou bem na bola não. FGF TV, compartilhe o Goianão. Bazar do Professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Você vê na imagem o Pedro Bambu quando, neste momento, autoriza a entrada ali do departamento médico, o Eduardo Tomás, para o atendimento ao Luan, camisa 5. Garotinho que estava assustado num jogo desse atrás aí, o Júnior Fleury. Acho que é a idade, né? Um jogo que eu acompanhei aqui da Napolina, ele estava fazendo a estreia. Tava assustado, hoje ele tá mais solto, tá mais à vontade. É, até porque entrou num time que o sistema defensivo tava todo bagunçado, muito criticado, e vem fazendo boas partidas, hoje mesmo muito bem na partida, e o Milton foi muito feliz. É, valorizar a prata da casa, né? Não é colocar o jogador só porque ele é prata da casa, mas a gente vê que o Luan tem condição. É um jogador que tá jogando melhor do que vinham jogando outros volantes da equipe da Napolina. Então, é um jogador que precisa sim ser valorizado, precisa de ter sequência, precisa de ter oportunidade. Você viu aí bolinha na tela e o gol do Itumbiara, 1-0 em cima do Novo Horizonte de Pameri. Luiz Felipe, aos 41 do primeiro tempo, marcou para o time do Itumbiara. Para você ver aí como é que vai ficando a situação do Novo Horizonte, vai ficando difícil. A Napolina tem esse Novo Horizonte aí pela frente, que
vai, a cada rodada que passa vai confirmando o seu rebaixamento, Milton Bueno. E é verdade, a Napolina que tem esses três pontos quase garantidos da maneira que ela... Que é, o Novo Horizonte... Se tratando de a Napolina, pelo que eu conheço da Napolina, que ficar resguardado. Esse é o jogo que você pode... Você não conta com ele não, porque é um jogo complicado, né? É um jogo fácil que a Napolina não ganha, sempre é assim, a história da Napolina, ela mostra isso, a vida inteira mostrou isso. Né? Ela, a nível nacional, é a portuguesa, sempre foi assim, mas você falou agora mesmo de chute em gol, por incrível que pareça, nós vamos para os 45 minutos, só tivemos um chute e foi aqui do Mateuzinho. Incrível, mas é verdade. É, jogo fraco, de poucas chances. A Napolina não chutou nenhuma bola e realmente o Milton Bueno tocou na tecla certa aí. Aí escorou, vem na disputa Pedro Raul, veio o Pereira também. Ganhou o Washington, ganhou bem à frente o Washington. Pisou nela. O Atlético sempre com essas boas viradas aí pra cima do Mateuzinho ou do Mike lá pela esquerda. Agora o Mateuzinho, cruzamento pra área, ela passa do goleiro, passa do Pedro Raul. Do outro lado aqui fica com o Lucas Silva, ele protege. Jonathan vem em cima, faz a falta. FGF TV, compartilha o Goianão. Mega Autopeças, patrocinador oficial do Goianão. Aí você vendo no lance, né, não achou nada o goleiro da Napolina. E pra sorte ela passou por todo mundo, né? Deu um tapinha, parece um leve toque dele, né? Deu sorte que o mínimo que encostou o dedo tirou ela um pouco ali da cabeça do Pedro Raul e não tinha ninguém do Atlético ali pra completar. Saída mal do Rafael Kahn ali, mas foi o suficiente pra afastar o perigo. Aí subiu o Washington, Mike, Jorginho pela esquerda, acionado o Moraes, bateu o rasteiro, cruzou rasteiro, a sobra na Napolina, da Napolina, consertou ali atrás o Ayrton. Tenta emendar aqui o contra-ataque, puxar o contra-ataque, esse aí, o Lucas Silva, não conseguiu. Vamos ver quanto tempo? Você informa aí, Thiago Arruda. Mais três, Fernando. Aí, garotão, mais três minutos, vamos a 48. Mais três minutos aqui no estádio Jonas Duarte. Olha que linda jogada, hein, do Lucas Silva. Sapé adiantou muito. Adiantou muito o Sapé. Gustavo Rambo ganhou a primeira. Lucas Silva tá caído, hein. Vai parar o árbitro? Não. Parou não. Fica caído. O Lucas Silva agora mandou colocar para a linha de lado para o atendimento ao jogador da Napolina, colocando ali a mão no tornozelo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Empilhadeira Santana, a maior do Centro-Oeste. Aí você vendo ali da jogada, pegou, né? O Washington acabou pegando o tornozelo dele. Faça parte da base da Aparecidense. Agende seu teste no escritório do clube, em frente ao estádio. Informando a Prefeitura de Aparecida de Goiânia. Aí mais três minutos. Mais três minutos. Fernandinho. Milton Bueno. Não, é só para dizer que os jogadores brasileiros têm que parar com esse negócio de cair e não ter nada, ficar aí mais um minuto, dois minutos que perdem de bola jogando. Lucas não tinha nada, né? Tanto é que quando ele chamou a maca, ele levantou, andou normal, ficou lá, atrapalhou até um ataque do time dele. Isso não pode acontecer. Tem hora que isso aí depende de gerência, depende do gestor. Eu acho que tem que parar isso no futebol. E num lance que a Napolina tá vindo pro ataque, né? É isso aqui é pior. É bem pior. Aí o Jorginho foi esperto, o Jorginho ali acabou ganhando o escanteio pro Atlético. FGF TV, compartilha o Goianão. Telgo Telecom, próximo de você e você próximo de tudo. Autorizado ali o Mateuzinho para fazer a cobrança do escanteio. Com a perna esquerda. Subiu a zaga da Napolina, cortou mal. Vai fazer o Gilvan, ela explode na defesa. Fica com o Pedro Bambu. Pro Mateuzinho. Flávio Menezes tirou. Recupera o Atlético. Pedro Bambu cruzou. Aí o Pedro Raul vai fazer o Atlético. Gol! Atlético, na falha da defesa da Napolina, você vê a torcida atleticana comemorando.
o Atlético nesse lance aí, ó. Todo mundo parou. O Pedro Raul escorou. Todo mundo falhou. E aí entrou o Jorginho, livre, lá na segunda trave. Abrindo o placar no estádio Jonas Duarte. Jorginho, camisa 10, aos 47 desse primeiro tempo. Atlético 1-0 para Napolina, Fleury. Falha coletiva, né, de toda a zaga ali da Napolina. A bola viajou toda a área para o Pedro Raul cabecear de volta. Ela quica quase dentro do gol. Ela atravessa a pequena área todinha, sem nenhum zagueiro e nem o próprio goleiro tirar, afastar o perigo, só para o Jorginho entrar com bola e tudo. Quando apita Eduardo Tomás, final de primeiro tempo em Jonas Duarte. A chata gosta de tomar gol também aos 47, né? Nos acréscimos, você vê aí de novo Milton Bueno. Falhou todo mundo, né? Falhou na segunda trave, aqui do outro lado, e falhou na de lá, né? Olha, os dois lados, né? Olha, olha a falha. Chegou atrasado ali o camisa 5 Luan, todo mundo falhando, o Atlético se aproveitou bem da falha. É o que nós estávamos prevendo, aconteceu, né? Os dois zagueiros realmente não estão bem, né? E realmente deveria melhorar, mas vamos lá, embaixo com o Thiago, né? É isso aí, Thiago Arruda, com você, Thiago. Aqui com o atacante Flávio Carioca, é o time até que criou algumas oportunidades no primeiro tempo, mas acabou, né, saindo atrás do placar no finalzinho agora da primeira etapa. Não, infelizmente a gente estava se suportando bem na partida, eles não estavam conseguindo entrar. Mas é, futebol é detalhe, eles conseguiram fazer o gol, agora é ir pro vestiário e conseguir reverter esse placar. A gente precisa ficar mais com a bola. A bola tá chegando pouco ao ataque? É, eu creio que a gente está dispensando um pouco ela rápido demais, porque a gente consegue recuperar ela e a gente tem que ter um pouco mais de calma para começar a gente sair jogando e começar definindo o último passe lá na frente. Beleza, valeu Flávio Carioca, aqui no gramado Jonas Duarte. Vamos bater um papo agora com o Jorginho. Jorginho que marcou um gol no finalzinho agora, parabéns pelo gol e essa vitória parcial no primeiro tempo, Jorginho. Fico feliz de ter ajudado o Atlético com mais um gol importante, né, que leva agora para o segundo tempo com a vitória. Mas o jogo não está fácil, é poucas oportunidades no jogo, criamos pouco. Então vamos voltar para o segundo tempo, mais um pouco ligado, acertar o último passo para a gente fazer mais um outro gol. É uma oportunidade boa para o time vencer e já adiantar a sua classificação para a próxima fase do Campeonato Goiano? É, a gente tem que pensar jogo a jogo, né, mas hoje... Se a gente ganhar praticamente, a gente está classificado, né? Então, será uma vitória muito importante, né? Mas agora, como eu falei, né? Vamos voltar para o segundo tempo, atento, porque o jogo não está fácil. Vamos ver o que o professor Wagner tem para falar no vestiário para a gente fazer um bom segundo tempo. Beleza, valeu. Jorginho, né, autor do gol do primeiro tempo. No finalzinho, ele marcou o único gol da partida. O Atlético está vencendo a Napolina aqui no Jonas Duarte por 1-0, Fernando. Obrigado, Thiago Arruda. Show de informações para você. As entrevistas aqui, esse finzinho... De primeiro tempo, intervalo super campeão para você aqui na FGF TV. Confirmando para você que a Aparecidense vence o Goiânia 1-0. O craque de Catalão, você vai revendo aí o gol marcado pelo Jorginho mais uma vez. Vamos então com os placares aí, passando para você quando você vai curtindo o gol do Atlético aí. Aparecidense 1-0 Goiânia. Craque 0 Vila Nova 1. Goiás 0, Grêmio Anápolis 0, o único jogo que o placar não foi mexido ainda. Itumbiara 1, Novo Horizonte 0. São os jogos de hoje do Goianão 2019 para você. Lembrando que a rodada será fechada na quarta-feira da semana que vem com o jogo Goianésia e Iporá direto de Goianésia. Daqui a pouco eu volto aqui do Jonas Duarte, trazendo para você a participação do Júlio Fleury e também do Milton Bueno. Nas redes sociais, a Graciele Fraga, e a gente vem trazendo para você um balanço desse primeiro tempo, contando a história desse primeiro tempo para você, com os melhores momentos aqui no intervalo super campeão da FGF TV. Compartilhe o Goianão 2019. Trator Tem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel e roçadeiras. Além de bons preços, qualidade, grande estoque e amplo estacionamento, dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente, nosso maior patrimônio. Faça-nos uma visita ou ligue
4006-8888. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Ofertas de carnaval Mega Autopeças. Confiram: óleo motor 15W40 semissintético Avoline, R$16,99 o litro. Óleo motor 5W30 sintético Avoline, R$21,99 o litro. Kit correia dentada, Corsa, Celta, Onix, Prisma, Gates, R$89,90. Kit correia dentada, Fox, Polo, Gol G5, Gates, R$89,90. Bomba combustível Flex Universal, Weber, Magnete, Marelli, R$69,90. Mega Autopeças, Avenida Circular, número 517, Setor Pedro Ludovico. Disque Peças, 62-3242-2121. A Arte Trigo é uma empresa especializada no segmento de panificação congelada, atuando há mais de 5 anos no mercado de Goiás, atendendo diversos segmentos como supermercados, lanchonetes e padarias. Com sua sede estrategicamente localizada em Campo Limpo de Goiás, que garante uma logística rápida e eficiente, distribuindo para mais de 78 cidades, entre elas Goiânia, Itumbiara, Niquelândia, Rio Verde, Iporá e Caldas Novas em Goiás e Brasília, no Distrito Federal. Arte Trigo, a receita certa para o seu negócio. Telefone 62-3345-1513. A mais moderna estrutura de locação de empilhadeiras e plataformas aéreas do Brasil. Representante autorizado das melhores marcas do mercado. Seja bem-vindo à Empilhadeira Santana, a maior locadora de empilhadeiras e plataformas aéreas do Centro-Oeste. Olá para você, de volta aqui do Estádio Jonas Duarte, ao vivo com a FGF TV, em mais uma transmissão para você. Se liga na rede mundial de computadores, esse super projeto da Federação Goiana de Futebol, você acompanhando mais uma rodada do Goianão. Vamos chegando aí à terceira rodada, torcedor do Atlético feliz na vida, o Atlético vence por 1-0. Vamos então com os melhores momentos desse primeiro tempo. Não tivemos grandes momentos não, vamos com o Milton Bueno e também Júnior Fleury. Jogada bonita essa aí, boa trama essa aí pela direita da Napolina. E realmente foi a única vez que a Napolina foi lá. Foi no ataque, né? Foi no ataque, nessa jogada aí que aconteceu. Depois foi em bloco, mas acabou perdendo sem intensidade nenhuma. Agora já o Atlético teve várias vezes. Essa aí com o Pedro Raul, né? É, com o Pedro Raul, né? Que quase acertou. E o outro chute do Mateuzinho e o terceiro chute que foi o do gol. E outra coisa, né, que foi muito importante, até nesse lançamento, você vai olhar que o nosso Pedro Raul é bom na assistência também, né, inteligentemente. Eu fiquei na dúvida aqui, a impressão que eu tive que quem meteu a cabeça na bola foi ali o Doni. Será que foi? É, que pareceu, a gente vai até rever. Porque subiu os dois, né? É, subiram os dois, mas vamos parece. Vamos ver realmente agora. Olha aí pra você ver, Júnior Fleury, ó. O Pedro Raul mesmo, né? É o Pedro Raul mesmo, né? É uma assistência muito interessante. Tanto é que ele fez o gesto, fez tudo, né? Uhum. Mas não tem como o Fleury... O zagueiro também deixar, né? É, não tem, mas também não tem como subir com o Pedro Raul nessa altura, né? Aí é desproporcional para o zagueiro da Napolina, o Doni. Mas tem uma altura... Agora, aí vem a experiência do zagueiro também, né? Vai no corpo do atacante, a bola era propícia para a zaga, para ser tirada, porque ela veio da esquerda para a direita do ataque do Atlético e o Pedro Raul foi se afastando e pulou para trás para conseguir cabeceá-la para o meio da pequena área. Então, assim... era muito mais fácil para tirar a bola dali do que o que o Pedro Raul fez. Então a bola estava mais para a zaga da Napolina que para o ataque do Atlético. E ainda cabeceou, ela atravessou toda a pequena área para morrer lá do outro lado, sem cobertura de lá e sem o goleiro também posicionar ali no meio da pequena área para poder sair com a bola nas mãos. Então, uma falha geral da defesa da Napolina no apagar das luzes do primeiro tempo. Falha e que o Atlético soube aproveitar. O Pedro Raul cabeceou e o Jorginho chegou dando carrinho, entrando com bola e tudo. Aí você vê de novo então o lance do gol do Atlético, gol aos 47. Pedro Raul, sem dúvida alguma, o melhor jogador do primeiro tempo, né? As duas chances, uma ele cabeceou, a bola passou pra fora, né? A direita com perigo, a outra ele ajeitou, o Jorginho fez.
É o jogador, com incrível que pareça, como jogador de referência, foi o que mais apareceu no jogo, né? A cabeçada que ele deu, né? Essa assistência que ele deu, ele tentou mais alguns chutes, dando um trabalho da defesa da Polina, principalmente os dois zagueiros, né? Não sabe se um é que marca, se é o outro. E a jogada daquela caindo lá também pelo Mike, né? Inclusive até lançamento aqui quando o Lucas Rocha estava e do Oliveira fazendo aquela diagonal lá pela esquerda e está entrando muito bem lá nas costas do lateral direito da Napolina. Então, realmente, o atleta muito melhor, muito mais tranquilo, né, Fernando? Consciente. Administra o jogo, né? Parece que vão fazer o gol a hora que der certo. Então, essa é a diferença. E a Napolina defendendo, mas só que nos contra-ataques, ela não consegue realmente ir com intensidade e ir para o gol do Maurício. Então, realmente, não consegue e só jogando atrás vai acabar perdendo. Tem que também atacar. Porque time que não ataca também não consegue ganhar. Porque qual é a finalidade do futebol? É gol. Se não fizer, não vai ganhar. É verdade, é isso aí. O Fleury, agora, técnico da Napolina, Toninho Cecílio, pelo que a Napolina apresentou no primeiro tempo, vai ter muito trabalho, né? Nesse intervalo agora para arrumar. E eu não sei o que ele tem de bom de arma ali no meio. Tem um Souza, né? Que é um jogador, parece que não gostou muito do Souza. O Toninho Cecílio não, tanto é que vem deixando ele ali na reserva, né? Tem o Lucas Brasil, que é atacante, tem o Dudu também. É o Dudu que pode estrear, contratado recentemente, pode estrear. O Lucas Brasil, o Toninho Cecílio pode até mexer nesse intervalo, não? Ele tem que mexer, e não só em peças, ele tem que mexer na característica da equipe. A equipe a bola tá queimando nos pés do meio campo. O Flávio Carioca fez a leitura correta ali, quando ele deu a entrevista pro Thiago Arruda. Ele falou que a equipe não tá trabalhando a bola. Não está dando tempo a transição entre defesa e ataque, a bola está queimando no meio de campo. Então tem que mexer no meio campo, o Souza é uma boa peça, eu voltaria com o Souza para dar uma cadência melhor com a bola nos pés e também talvez essa entrada do Dudu, promover essa estreia dele, do Lucas Brasil. O Lucas Silva está muito mal na partida, recuando as bolas demais, não está pegando, não está sendo agudo, não tá indo para cima. O atacante de ponta é aquele atacante que tem que ir para cima da defesa adversária, não pode ficar restrito a receber a bola e ir voltar o jogo, recomeçar o jogo. A Napolina precisa ter o controle desse meio campo, não deixar a bola queimar nos seus pés. Beleza, tá aí o Júnior Fleury, aqui ao vivo nesse super intervalo. Um abraço pro Hélio Queiroz, grande Hélio Queiroz, está acompanhando a gente, acompanhando a transmissão. Daqui a pouco eu volto também com o Milton Bueno, com a Graciele Fraga. Show de informação, show de transmissão para você aqui pela FGF TV. Compartilhe o Goianão! Shop Octus proporciona a melhor experiência no seu evento. Saboroso, leve e refrescante. Fabricado com as melhores matérias-primas. Faça já o seu pedido pelo telefone 62-3594-8090 ou pelo WhatsApp 99684-8090. Festa de verdade, pede Shop Octus. Beba com moderação. Sua casa mais bonita, qualidade e economia. Os melhores preços, as melhores marcas, atendimento camarada. Pisos e revestimentos, muitas opções. Sucesso e segurança para a obra dos seus sonhos. Center Pisos, valorizando sua obra, suas ideias e os seus projetos. Center Pisos, sua casa mais bonita. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Departamento Jeans. Nossa missão é cada vez mais fornecer um produto de qualidade e excelência. Onde houver um produto Departamento Jeans, haverá também satisfação, conforto e clientes com estilo. Departamento Jeans. Música.
A Bioinstinto Cosméticos é uma empresa que cresce com foco no desenvolvimento de produtos voltados para o melhor cuidado com o seu bem-estar. São linhas de perfumarias, kits de tratamentos capilares, cosméticos, géis e cremes massageadores. Com produtos de alta qualidade e preços acessíveis, tudo aqui é feito com máxima dedicação aos nossos clientes. Para maiores informações, visite o site bioinstinto.com.br. Olá para você que se liga na FGF TV, de volta, Jonas Duarte, ao vivo. Você acompanha mais um jogo aqui no Goianão 2019. Primeiro tempo encerrado. Vamos agora para o retorno das equipes para a segunda etapa. O Atlético já voltou logo. Vence o jogo por 1-0. Gol marcado pelo Jorginho aos 47 do segundo tempo. Fez 1-0 o Atlético em cima da Napolina aqui. A chata agora vai voltar também. Torcida organizada da Napolina marcando presença aqui em Jonas Duarte neste sábado de carnaval. Um abraço para você que está aí por todo o estado de Goiás curtindo o carnaval, curtindo também o futebol. Aí o torcedor do Atlético também mostra a sua cara, todo mundo ali na internet, todo mundo acessando ali seu smartphone. Você vê o Atlético, Thiago Arruda. O Atlético volta sem mudança para o segundo tempo, né, Thiago? Daqui a pouco o Thiago Arruda já confirma. Sem alteração, Fernando. Sem mudança. A Napolina também não mexeu, não, né? A Napolina vai fazer uma mudança, já eu te informo. Ah, sim. A Napolina não mexe, né? Não, o Atlético não, apenas a Napolina. Napolina. Isso, a Napolina então mexe. Souza, a gente falou do Souza, o Milton Bueno também falou do Souza. Você vê aí o árbitro do jogo conversando com o Luan. Foi ali, pegou a bola, o Flávio Carioca, que é jogo, que é segundo tempo. E a torcida do Atlético, a gente registra pra você de novo. Essa mudança na Napolina, vamos ver quem vai sair, Thiago? Vai sair o Pereira com a 7, viu, Fernando? Pra entrada do Souza com a camisa de número 15. Então tá aí, Souza com a 15. Você pediu o Souza, Milton Bueno. É, e o Pereira, você pode olhar que você nem falou o nome dele, né? Muito pouco, né? É, então realmente a substituição é certa. Pelo menos vão ter cadência, vai ter jogo, vai ter lançamento, vai ter um cara que vai parar o jogo e parar com a bola e saber fazer o lançamento certo. Então eu acho que melhora. Autoriza o árbitro Eduardo Tomás, começa o segundo tempo. Jonas Duarte ao vivo para você pela FGF TV. Segunda etapa de Anapolina. 0, Atlético 1, gol de Jorginho aos 47 do primeiro tempo. A Napolina já volta para o segundo tempo com uma mudança. Já o Fleury fala também. Aí a zaga da Napolina, dá trabalho essa zaga da Rubra, hein? Cortou mal ali com o Doni. Vem ajudando a defesa o Lucas Silva. Arrancou, saiu com bola e tudo. Fleury e a Napolina no segundo tempo com a mudança. Mais cadência, né? Mais qualidade no passe e mais ofensividade. É o que está precisando. Pelo menos nisso aí o Toninho Cecílio volta para o segundo tempo com mais vontade de ganhar a partida, né? Vontade de ganhar o jogo. É isso que está faltando também para a Napolina. Aí tem bolinha na tela da FGF TV, ó. Tem bolinha na tela. E o gol, olha, de quem? É do Grêmio Anápolis em cima do Goiás. Surpresa, hein? Michel Douglas. Aos 3 do segundo tempo. Fazendo Grêmio Anápolis 1-0 para cima do Goiás. Resultado surpreendente, hein? E vai colocando com a derrota da Napolina aqui. Vai deixando o Grêmio numa situação boa, hein? Já eu confio para você como é que vai ficando aí a situação do Grêmio Anápolis. O Goiás já está classificado. Está fora na Copa do Brasil também. Vai sofrendo aí a primeira derrota no campeonato. Até aqui o Goiás 100% de aproveitamento na competição. Grêmio Anápolis vai assumindo a oitava posição, vai chegando a 11 pontos. A Napolina vai ficando para trás com 9 pontos em décimo lugar. Aí o Dé. Washington vem, ganha Dé, empurra a falta. FGF TV, compartilhe o Goianão. 99 Pop. O aplicativo de mobilidade preferido dos goianos. E aí você vendo no detalhe o Dé fazendo a falta e o Moraes está sentindo ali. Resultado surpreendente esse, hein, Milton Bueno, do Goiás. É, inclusive nos meus comentários lá no programa nosso eu disse que realmente o Grêmio é um time bom, um time que vem jogando boas partidas,
apesar de não ter vencido, tinha vencido duas aí, dois empates e uma derrota, mas é um time muito bom, muito bem treinado. A gente vê que tem possibilidade de qualquer hora surpreender o Atlético. Olha o Atlético, Mike pressionando. Que confusão é essa? O Doni protege, o goleiro Rafael Cano sai, que coisa! Como bate cabeça essa defesa da Napolina. Agora a defesa, o goleiro, que coisa incrível. Pode concluir, Milton. Facilitando tudo, né? Nossa mãe. Mas é aquilo que nós estávamos falando, o Grêmio é um time que pode surpreender. E um time que é invicto está a qualquer hora realmente na condição de ser batido. E o Goiás não é batido. Então pode até sair com uma vitória lá o Grêmio ou um resultado interessante. Comecinho de segundo tempo para você. Aqui no Jonas Duarte. Campeonato Goiano, a Napolina perdendo em casa. A Polina vai saindo da sua faixa de classificação do campeonato. Aí, a bola levantada para a área pelo Jonathan e a falta do Mike. A falta em cima do zagueiro Gustavo Rambo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Arte Trigo, a receita certa para seu negócio. Aí o Atlético mostrando agora toda a sua qualidade. Muitos toquinhos ali no meio. Moraes infiltrou pelo meio de campo, deixou com o Washington. Tem pertinho o Pedro Bambu, já recebeu a devolução para o Washington. Pediu, recebeu o Moraes. Flávio Carioca não chegou. Pedro Bambu arriscou, ela bate na defesa, volta. Aí o Washington ganhou a frente, sofreu a falta do Souza. FGF TV, compartilhe o Goianão. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Aí o Souza sorrindo, né? Tudo jóia, tudo ok, já se levantou. Gosta de jogador, viu, Fleury? Muito bom jogador esse jogador aí, o Washington. Bom jogador, né? Foi entrando na equipe do Atlético há algum tempo, conquistando espaço, e hoje é dono da posição e jogador quase que imprescindível no sistema de jogo do Atlético. Aí o Pedro Bambu levantou nas mãos, deu de graça lá pro Kozlinski. FGF TV, compartilha o Goianão. Rap Serviços Financeiros. Aí a Chata, saindo ali pelo lado esquerdo. Washington Santana, que no ano passado defendeu as cores do Vila Nova na Série B do Campeonato Brasileiro. Foi inclusive um dos grandes destaques do Vila o ano passado na Série B. E vem aí a Série D para a Napolina. Daqui a pouco o Thiago informa para a gente. A Napolina está na Série D, tem um time mineiro, um time do Mato Grosso, um do Mato Grosso do Sul. Série D de brasileiro não é brincadeira não, viu, meu amigo? Aí o Pedro Bambu, Jorginho foi acionado pelo lado direito, tentou o cruzamento, ela tocou do Luan, a sobra é do Atlético, tocou curtinho, o chute do lateral direito, Jonathan, a defesa do Can. E tem bolinha na tela, tem um empate do Goiás, Brenner aos 8 do segundo tempo, Brenner aos 8 do segundo tempo, empata. E você vê aí o Mateuzinho, tocou curtinho. Bateu cruzado ali na frente do gol. O Jonathan, a defesa precisa do Rafael Can, da Napolina. Então o Goiás já empatou. Olha que esticão, que estirão lá do outro lado. E a falta, e vai ter o primeiro cartão amarelo do jogo para o Pedro Bambu. Pedro Bambu recebe o primeiro cartão amarelo pela falta em cima do Lucas Silva. Nesse lance aí, olha a velocidade. Pareceu um keniano naquela reta final de chegada num circuito. É isso que a gente tem cobrado do Lucas Silva. É um jogador de velocidade e é um jogador agudo. Tem que ir pra cima, tem que buscar a jogada de linha de fundo, tem que jogar em direção ao gol, como fez agora, depois de ter jogado o primeiro tempo todo, recuando a bola. Cria a primeira oportunidade da Napolina levar algum perigo pro Kozlinski, que assistiu o jogo de camarote no primeiro tempo. Aí tem Flávio Menezes com a perna direita. A Napolina tentando o gol de empate. É pelo lado esquerdo. Levantou Flávio. Subiu o Washington. Sobe também Kozlinski. No tempo só faz a defesa. E tome contra-ataque, hein? Que articulada maravilhosa. Adiantou. Adiantou muito o Moraes. Ficou fácil ali para organizar o Souza. Sai jogando com os pés. Manda para a lateral o goleiro Rafael Can. O jogo fica movimentado nesse segundo tempo. Aí o Pedro Raul, hein? Cruzamento mal feito do Pedro Raul. A bola para a linha de fundo.
FGF TV. Compartilhe o Goianão. Departamento Jeans, moda adulto e infantil. Aí o Rafael Can. Fernando. Batendo tiro de meta. A informação do Thiago Arruda. É, só destacando aqui o grupo da Anapolina na Série D do Campeonato Brasileiro. A Anapolina está no grupo A11, ao lado do Patrocinense de Minas, do Operário do Mato Grosso do Sul e também do União do Mato Grosso. Aí. A informação do Thiago Arruda. Foi o que eu disse, né? Série D de brasileiro, meu amigo. Quem quer chegar no AC, sobram quatro equipes, né? Sobram quatro times na Série D. Já começa agora em maio, inclusive, a Série D do brasileiro para Anapolina. O estado de Goiás que vai ter aí o Iporá, né, Milton? O Iporá, a Aparecidense e a Anapolina, né? É verdade. E a Anapolina está fazendo certo. Ela está contratando jogadores também para a Série D. Ela se firmar aqui também entre os oito seria muito bom, né, que tem calendário, e depois a Série D. Então essas contratações que ela está fazendo também, mesmo que o Deola fique na reserva, mas vai precisar dele. E agora, União é lá de Rondonópolis, né? Então realmente é muito importante. Bom, vamos... Aqui é o gol do Vila, olha aí. Vila Nova fez... 1-0. Você vendo aí o Denner, camisa 5 de cabeça, no cruzamento do Capixaba. Aí, a comemoração dele, do Denner. Vila Nova vai vencendo por 1-0. A gente já mostra o gol aqui pra você na FGF TV. Aí a Anapolina. Rambo mandou pra frente. Jonathan, Pedro Bambu, Matheus, e tem bolinha na tela, hein? Tem o empate do Novo Horizonte, o Alisson de cabeça aos 7 do segundo tempo, e Itumbiara 1 também para o Novo Horizonte. Aí o Matheus, daí ele bate, bateu mal, bateu prensado ali. FGF TV, compartilha o Goianão. Físio Forte, pomada massageadora. Aí a torcida pedindo uma falta ali. Fernando. Em cima do Carioca, não marcou não. Mandou seguir o árbitro Eduardo Tomás. Thiago Arruda. Só para destacar aqui os outros goianos na Série D do Campeonato Brasileiro, a Aparecidense está no grupo A9, ao lado do Juazeirense da Bahia, do Itabaiana do Sergipe e o Gurupi do Tocantins. Já o Iporá está no grupo A10, ao lado do Corumbaense do Mato Grosso, Sinop também do Mato Grosso e Palmas do Tocantins. Aí o Jorginho tocou ali na pressão pro Bambu, hein? Lucas Silva chegou um pouco atrasado. Obrigado, Thiago Arruda, com grandes informações. Matheus acionado pela direita, o toque pro Jorginho. Vem Luan. Antecipação precisa do Luan, manda para a linha de fundo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Octo e Cervejaria, beba com moderação. O jogo esquentou aqui, hein? Jogo bom, rodada de muitos gols nesse sábado de carnaval. A Anapolina perde para o Atlético 1-0. Jorginho fez aos 47 do primeiro tempo. Já passamos dos 11 minutos. Etapa final de jogo no estádio Jonas Duarte. A movimentação na área do Atlético. Na área da Anapolina, preocupação da Anapolina. A bola na primeira trave. Subiu, tirou o Flávio Menezes. Ela volta no Pedro Bambu. Cruzou mal, furou Gilvan. A sobra do Moraes. Na sobra do Moraes, ele pegou por fora do pé. A bola saiu à direita do goleiro Rafael Can. Linha de fundo, tiro de meta apenas. Você vê aí de novo. Olha a sequência de falhas. Furou Gilvan. Aí o Moraes pegou por fora do pé. Levou perigo, hein? Assustou ali o Rafael Can. Aí o Jonathan. Jorginho ajeita. Pedro Bambu prepara ali na direita. Deixa com o Matheus. Bate bem com a perna esquerda. Ligou bem com o Jorginho. Pelo lado direito. O cruzamento foi feito. Ninguém da Anapolina chega. Moraes pegou bem na bola. Defesa do Can. Bateu no meio do gol, numa boa jogada, numa boa descida do Atlético. FGF TV, compartilhe o Goianão.
Panificadora Avenida. É mais sabor para os anapolinos. Foi uma bela defesa, hein, Milton Bueno? Do Rafael Ótima Can. Defesa, a segunda que ele faz no jogo, fez muito bem. Realmente, o Atlético muito melhor, realmente, melhor do que a Anapolina, tocando com facilidade. Então, realmente, o Bueno tem que melhorar muito. Aí o cruzamento pela direita, a cabeçada do Flávio Carioca. Perde uma grande chance a Anapolina com o Flávio Carioca. Essa chegou na medida para ele, hein, Júnior Fleury? Chegada muito boa da Anapolina no cruzamento, muito bem feito ali do Menezes. O Flávio Carioca não acreditou na falha ali do Gilvan, e quando ele foi armar a cabeçada, a bola já chegou muito em cima, foi para cima do gol, mas a Anapolina mostra um pouco de organização. FGF TV, compartilhe o Goianão. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Aí a falta no meio. Vamos para a rede social, vamos para a Graciele Fraga, quando o Atlético se prepara para fazer essa cobrança de falta aí com o Washington. Graciele, como é que está a reação da galera nas redes sociais? E a torcida atleticana aqui bombando. Um abraço para Arialdo Costa, dizendo que o Rio Verde já vem forte aí na segunda divisão. E o Augusto Sérgio também mandando um abraço direto de Cocalzinho de Goiás. Tá aí, Cocalzinho de Goiás, está aqui perto da cidade de Anápolis. Cocalzinho, sempre passa por lá, para ir do Rio Verdinho. Olha a cobrança da falta ensaiada, o Washington levanta para Gilvan. Essa aí foi mal ensaiada, né? Mal treinada. Precisa treinar um pouquinho mais. Aí o Can tenta pegar a zaga do Atlético. Desorganizada. Mas não deixou seguir o jogo, não, o árbitro Eduardo Tomás. Acabou sentindo ali. Parece que é o Matheus. Não, Matheus não. O Mike. Faça parte da base da Aparecidense. Agende seu teste no escritório do clube, em frente ao estádio, informando a Prefeitura de Aparecida de Goiânia. Na verdade é o Jorginho, né? O Jorginho que sentiu ali. Vai ser retirado ali pelo carro maca. Camisa 10, Jorginho. E já vai ser substituído, viu, Fernando? O André Luiz já está aqui à beira do gramado. Vai entrar com a 16... no lugar de Jorginho com a 10, é a segunda alteração do Atlético. Até acho que é pior para a Anapolina a entrada do André Luiz, viu, Milton Bueno? O Jorginho não estava bem, a gente teve alguns lances no primeiro tempo, esse é o mal do Jorginho. Ele tem hora que aparece muito, outra hora some no jogo, isso das outras vezes que ele passou também no Rubro Negro, foi a mesma coisa. E aquela cabeçada do Flávio Carioca foi o primeiro praticamente chute e cabeçada no gol do Rubro Negro. Ó a Anapolina. A Anapolina chegando. Com o Dery, bateu, ela tocou em cima do próprio companheiro. Em cima do Lucas Silva, foi para a linha de fundo, tiro de meta. E olha, teve bolinha na tela e tem gol do Goiás. 2-1, é a virada do Goiás. Continua com 100% de aproveitamento. 2-1 para cima do Grêmio Anápolis. Esse gol vai mexendo na classificação. O Grêmio Anápolis tinha entrado dentro do G8, né? E sai. A Anapolina não sai do G8 mesmo com a derrota aqui, não. Vai ficando aí dentro do grupo dos 8 melhores classificados, Fleury. Torcida da Anapolina pode comemorar esse gol do Goiás, né? O time do Goiás hoje ajuda a Anapolina vencendo o Grêmio Anápolis. E também lá na fronteira, né? O Novo Horizonte empatando, fazendo gol, força um pouco também a Anapolina buscar mais um jogo aqui. FGF TV, compartilhe o Goianão. Bazar do Professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Olha aí, o Dé, partindo para cima do assistente. Esse aí é o Fabrício Vilarinho, né? Teve cartão, né? Não, ele apenas deu uma dura só no jogador da Anapolina. Aqui, o Dé, né? Deu uma dura aqui no Fabrício Vilarinho, que é assistente FIFA, né? Eu quis dizer que foi o Dé que deu um cartão pro Fabrício Vilarinho. Exatamente. Eu fiquei na impressão aqui que o Dé tinha tomado cartão, até mereceu, né, pela forma, né, que ele acabou falando ali com o assistente. Foi dominar ali, não conseguiu, o Moraes tocou na mão dele. Já vem voltando ali, recompondo o sistema defensivo rubro-negro. 17 minutos, segundo tempo de jogo. O Atlético vence 1-0, o Jorginho fez o gol, já foi até substituído. André Luiz está em campo. Luan.
Aí você vê o time da Napolina com o Rambo. Flávio Menezes passou pela Napolina em 2016, passou também pelo Iporá com o técnico Everton Goiano. Esse aí que bateu na bola, o Flávio Menezes. O Washington antecipou bem, recupera para o Atlético. Aí o time rubro-negro na sua defesa. Oliveira, ele passa bem a bola, viu? Faz bons lançamentos, passa bem a bola esse zagueiro do Atlético, Oliveira. Aí, sua primeira participação no jogo, André Luiz. Entrou no lugar do Jorginho. Moraes, está bem fechado aqui na esquerda e prefere começar a se organizar com o Gilvan. Gilvan, que estava no banco, está voltando ao time depois da lesão no primeiro tempo do zagueiro Lucas Rocha. Ayrton mandou para frente, mandou para lateral. FGF TV, compartilha o Goianão. Mega Autopeças, patrocinador oficial do Goianão. Aí o Jonathan, todo no seu vídeo. Bateu o arremesso ali. E a falta do lateral Ayrton. Vai picando aí as faltinhas. Vão picando as faltinhas aí. Atlético 1 a 0. O Atlético com essa vitória vai se classificando já para ficar entre os oito. Lembrando que oito equipes se classificam primeiro contra oitavo e assim por diante. Assim sucessivamente. Aí Sapé pediu uma falta, recebeu. FGF TV, compartilhe o Goianão. Empilhadeira Santana, a maior do Centro-Oeste. A Napolina descendo pelo lado esquerdo com o Lucas Silva. Encarou a marcação. Pedro Bambu mandou para a lateral. Lembrando você, daqui a pouco a gente vai passando aí os resultados. Sempre importante ir passando os resultados para você dos jogos em andamento. O Goiás estava perdendo e virou o jogo para cima do Grêmio e vai ter cartão agora. Vai ter cartão para o Sapé. Ele puxou o Mateuzinho. Era um contra-ataque promissor. Quando é promissor, vem o cartão. Você vê, puxou pela camisa, né? Puxou duas vezes, inclusive, o Mateuzinho. Cartão amarelo para ele. FGF TV, compartilhe o Goianão. 99 Pop, o aplicativo de mobilidade preferido dos goianos. Aí teve cartão, teve mudança na Napolina, muita coisa acontecendo agora. Justamente, Fernando, mais uma alteração no time da Napolina. Luan saiu com a 5 para a entrada de Dudu com a camisa 23. Aí o Dudu já está no jogo, esse aí já roubou a bola, espertinho o Dudu, hein? Aí o Dé, a bola passou, ficou com o Lucas Silva. A Napolina tentando com o Dudu na primeira participação dele no jogo. Toque em cima do Kosninski. A bola para a linha de fundo. Dudu entrou para pôr fogo no jogo. FGF TV, compartilha o Goianão. Arte Trigo, a receita certa para seu negócio. Aí você viu a furada do Jonathan. A tentativa aí do Dudu. A movimentação na área, o escanteio para a Napolina. Subiu a zaga, subiu o zagueirão Oliveira, o último toque foi dele, mas teve também ali uma falta de ataque da Napolina. Você vê o Dudu entrando no jogo agora. Aí o Dé fez a falta mesmo, subiu ali e acabou se chocando com o Oliveira. FGF TV, compartilha o Goianão. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Aí o Bambu deixou no meio com o Mike. O Atlético pela direita. Jonathan, Mateuzinho acionado. Corredor da linha de fundo. Cruzamento feito, rasteiro. Se complica ali o lateral Flávio Menezes. Conserta o Flávio. Se organiza por ali a pressão do Atlético. Sai jogando de pé em pé a Napolina com o Sapé. Tocou errado nos pés do Bambu. Aí o Mike recupera a rubra. Flávio Menezes deixou com o Ayrton. Aí a Napolina de novo, quer sair jogando, quer mostrar qualidade, dá nisso aí de novo, mais uma vez. Aí ajeitou, bateu o Pedro Raul, acerta o travessão o Pedro Raul e lamenta. Que chance, viu? Aparecidense 1-0, Goiânia, craque 0, Vila Nova 1, você vai vendo o lance aí do Pedro Raul, na vacilada da Napolina. Goiás 2-1 para cima do Grêmio Anápolis. E o Itumbiara empatando com o Novo Horizonte 1-1. Aqui, o Atlético vence 1-0.
faça parte da base do Camaleão, da Aparecidense. Já já eu trago essa informação para você. É o Dudu, hein? Entrou bem no jogo, rapidinho. Lucas Silva, cruzamento pro Carioca. A bola passa por cima do gol, vai pra linha de fundo. Perde uma boa chance mais uma vez com o Carioca. A segunda dele, a segunda oportunidade de cabeça. Você vê aí o Lucas Silva. Cruzamento pra área, subiu muito, hein? Saiu do chão, meteu a cabeça nela o Flávio Carioca. A bola foi pra linha de fundo. Faça parte da base da Aparecidense. Agende seu teste no escritório do clube. Em frente ao estádio, informando a Prefeitura de Aparecida de Goiânia. Entrou bem no jogo o Dudu, hein? Entrou bem no jogo o Dudu. Entrou bem, a torcida chamou o treinador de burro, né? Mas mais pela saída do Luan, né? É meio que xodó da torcida. E o Toninho foi pra cima, né? Ele colocou um jogador... Tá certo, Toninho? Tá perdendo certo, o jogo, tá jogando certo, em casa, precisa, né? Precisa do resultado. Tá certo ele. Talvez poderia ali ter tirado o Sapé e deixado o Luan, mas ele acha que o Sapé tá mais inteiro. E o Dudu entrou bem, deu movimento e a Napolina tem chegado. Abre mais os espaços, tem perigo de tomar o segundo? Tem, mas perdido de um, perdido de dois. Tem que ir pra cima sim. Fez bem o Toninho. Confirmando pra você aqui em Jonas Duarte, o público pagante, 2.805 torcedores. Aí o Toninho mexeu na Napolina. Público pagante, 2.805, não pagante, 380, público total, 3.000. Confirmando aqui para você, só para confirmar para mim o público de novo aqui. Rapidinho, 3.000 e poucas pessoas. Aí vamos confirmando aqui. 3.185 torcedores, público total aqui, uma renda de R$83.500 para até aqui. A vitória do Atlético, 1-0 para cima da Napolina. E a falta não, mandou seguir o árbitro. Caiu o Dudu ali. Torcida. Fernando. Veio com a reação pedindo uma falta. Thiago Arruda na informação. Há pouco, o técnico Wagner Lopes processou a terceira alteração no time do Atlético. Madison entrou com a 17 para a saída de Madison com a 11. E há pouco, o goleiro Kozlinski do Atlético retardou a cobrança do tiro de meta e recebeu o cartão amarelo. Então tá bom, Kozlinski então, cartão amarelo para ele. Registrando aí. Olha a Napolina com o Dudu. Entrou agora no jogo. A cabeçada, a bola passa na defesa, passa ali do ataque da Napolina com Flávio Carioca. Os dois jogadores vão se levantando aí. Olha o Dudu, que cruzamento venenoso do Dudu. Tentou se antecipar, chegou até atropelando, fazendo falta o Flávio Carioca. Fica caído ali o zagueirão Oliveira, do Atlético. FGF TV, compartilhe o Goianão. Departamento Jeans, moda adulto e infantil. Acabou não dando falta não, né? Eu achei até que ele tinha dado falta ali, Milton Bueno, mas deu, foi tiro de meta mesmo. Não deu falta não, tava valendo o lance. Como melhorou, né? A Napolina melhorou, né? Isso é uma substituição, né? Ele tirou um volante, que realmente tava jogando na frente dos zagueiros, pôs o Dudu aí, que melhorou, inclusive, gritando aí, tomando as iniciativas do jogo, melhorou o sistema tático, o Souza entrando, mesmo tá pegando a bola, mas a dentro do meio de campo, onde ele se... compõe, tá muito bem. Então, a Napolina melhorou, já ganhou um escanteio, já teve duas cabeçadas pro gol, então melhorou muito a Napolina, realmente, e o Atlético com a entrada dos outros não melhorou, e a saída do Jorginho piorou. Vamos pras redes sociais, vamos trazendo a Graciele Fraga, tá acompanhando a galera no Facebook e também no YouTube. Graciele. Um abraço para Noêmia Borges, atleticana, tá ali torcendo e mandando aqui um forte abraço para a equipe. E um recadinho especial aqui, viu, Fernando? Fernando Farias, um grande abraço para você, meu irmão, aqui, o seu parceiro Pescoço de Jataí. Você ainda se lembra de mim, Fernandinho? Que é isso, grande Pescoço, gente boa. Um abraço para você. Aí a falta. Matheus sempre ele na cobrança com a perna esquerda, bola venenosa. Ela passa à direita, vai para a linha de fundo, escanteio. O pessoal da Napolina da defesa fica ali reclamando. Foi conferir, você vê de novo. Mateuzinho, a bola passou, houve sim um desvio na zaga da Napolina. FGF TV, compartilha o Goianão. Físio Forte, pomada massageadora. Aí a preocupação do Can, da defesa da Napolina. Cobrança de escanteio, a Chata perde 1-0. Mas melhorou no jogo. O Atlético vai em busca do segundo. Matheus, perna esquerda. Cabeçada! Gol!
gol do Atlético! Oliveira, camisa 4, meteu a cabeça nela, levantou a torcida atleticana. Aqui no Jonas Duarte, você vê aí na cobrança do Mateuzinho. Linda cobrança, subiu bem, meteu a cabeça nela, com força, faz 2 a 0 o Atlético aos 27 desse segundo tempo de jogo. Comemora a torcida rubro-negra aqui no Jonas Duarte. Júnior Fleury, quando a chata estava melhorando no jogo, o Atlético vai lá e joga essa água fria. 2 a 0. Um balde de água fria, Fernandinho. Um escanteio muito bem cobrado, né, pelo Mateuzinho ali. E o Oliveira chegou atropelando tudo, cabeceando a bola, estufando a rede do goleiro Rafael. Mais uma vez, a Napolina mostra sua fragilidade defensiva, né? Foi pra cima, deixou espaço e não toma o gol nos espaços deixados. Toma um gol numa bola parada, numa cobrança de escanteio que cruza toda a sua área, toda a sua pequena área de novo. E o zagueiro atleticano, Oliveira, chega a encolher um pouco a cabeça para bater, para cabecear pro gol. Mais uma vez mostra sua fragilidade e o Atlético, que não tem nada a ver com isso, faz o segundo gol para encaminhar bem a vitória. Aí a falta pela esquerda para Lucas Silva. Craque, empatem. Você viu a bolinha aí, o craque empatou. 1 a 1, já informação do gol do craque para você. Aí Lucas Silva, vem o Washington, tira dali, corta de cabeça. Alivia o perigo na zaga atleticana. Começa tudo Sapé. Joga com os pés agora o Rafael Kahn. Mandou para frente, mandou para o campo de ataque. Subiu o Dudu, não alcançou. Protege aqui o Jonathan. Manda para a linha de lado. Deixa eu confirmar aqui só quem fez o gol do craque de Catalão. O craque empatou com o Vila. O Rafael Tanque de pênalti aos 28. Aí a Napolina perde o jogo. Na dividida ali no meio. O último toque em cima do Souza, que entrou há pouco. Aí você vê o Moraes no detalhe. FGF TV, compartilhe o Goianão. Octo e Cervejaria, beba com moderação. Daqui a pouco a gente passa de novo os resultados. O Goiás virou para cima do Grêmio, 2 a 1. O Vila Nova cedeu um empate na cidade de Catalão. Aqui vamos chegando a 30 minutos. Segundo tempo de jogo, Flávio Menezes na cobrança do arremesso. Grande rodada nesse sábado de carnaval no Goianão. A terceira rodada que só vai ser fechada na quarta-feira de cinzas com um jogo isolado. Aqui em Jonas Duarte, os refletores já sendo acesos, né? Tempo fechado desde a hora do almoço. Aí passando os placares para você, o Goiás 2 a 1, Itumbiara 1 a 1 com o Novo Horizonte. Aí detalhe do refletor para você. Aqui a Napolina vai perdendo 2 a 0. Os refletores sendo acesos aqui no Jonas Duarte. Ayrton trafegando pelo meio. Esse é o Rambo. Flávio Menezes mandou para frente. Em cima do Oliveira. Fez o segundo gol do Atlético de cabeça. Tirou. Dali Oliveira. Mandou para frente. Aí o Atlético vai descendo. O toque foi feito. Mateuzinho. Ele pode bater. Preferiu o Pedro Raul. Ajeitada para o Washington. Ela passa à esquerda. Vai para a linha de fundo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Panificadora Avenida, é mais sabor para os anapolinos. Confirmando então a entrada do Madison 17, quando o jogador do Atlético caído ali. Confirmando então essa mudança, o Madison 17 no lugar do Mike. E essa mudança aí no time do Atlético, que vence 2 a 0. Agora é hora de dar uma segurada também, né? Vence 2 a 0. Só administrar, Milton Bueno? Administrar, que já vinha fazendo isso, né? Ele é um time mais maduro, um time mais tranquilo, com bons jogadores. Agora eu tenho que ressaltar, Fernando, esse Pedro Raul. Ele está me enchendo os olhos, né? Se a gente não gosta dessas frases, mas eu vou dizer para você. O que ele tem feito ali na referência e fazendo o pivô, há muito tempo eu não vejo um centroavante fazer isso. E outra coisa, combate, o zaga fica doidinha com ele, que ele não, é difícil marcá-lo, né? É um jogador completo. Ele rolou uma bola agora,
não tinha como errar, pegou muito bem, né? Rolou ela tranquilamente, ele corre para receber, ele vai atrás, gostando de jogador completo como centroavante. Aí o Ayrton saiu, está sendo atendido pelo departamento médico da Napolina. Pedro Raul, hein? Tá mexendo com a galera. Olha aí, cheio de graça o Dudu. Espertinho o Dudu. E olha só, teve bolinha e tem gol do Vila. Wesley Matos de cabeça. A Napolina tenta com o Dudu. A bola toca. Ali no Moraes vai para a linha de fundo, escanteio. A Chata tem pressa, o Dudu já está aqui para fazer a cobrança. 32, vamos caminhando para 33. Napolina aqui. Não vai saindo do G8, mesmo com a derrota. Aí o Dudu, movimentação na área do Atlético. A Napolina insiste, tenta diminuir, perde 2-0. Dudu com a perna direita. Subiu a zaga, subiu o atacante Pedro Raul ajudando a zaga. Aí o Madison entrou há pouco no jogo. Esparrama dali. O lateral direito Jonathan, mas a bola já volta. Napolina perde e tenta imprimir um ritmo para forçar aí, diminuir o placar. Vai carregando o Lucas Silva pelo meio. Foi brincar por ali, mas conseguiu ainda dar sorte no lance. O lateral Flávio Menezes, toque errado. Olha que bola pro Pedro Raul. Vai ter que sair do gol, sai com os pés o Can. Ajeita com o peito ali. Que linda jogada, hein? Que chapelaço de novo. Para um lado e para o outro. Que é isso, Matheus? Que jogada do Mateuzinho, hein? Cheio de graça. Que jogadaça. A jogada do jogo. É, e ele fez uma jogada ali. Você viu o que ele queria tentar, olha aí, né? Olha aí. Ele queria encobrir o goleiro. Exatamente, ele tentou encobrir o goleiro, né? É que jogada inteligente. Essa jogada para sair no Fantástico, todos os lugares. É verdade. Que jogadaça. Aí o Kozlinski, a bola escapou dele aí, mas deu um pouco de sorte, conseguiu mandar pra frente. Saiu o André Luiz com bola e tudo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Aí a Chata, indo pro ataque com Flávio Carioca, camisa 9 da Napolina. Dois jogadores do Atlético em cima dele, mesmo assim consegue fazer o toque, deixa com o Dudu, Flávio Menezes. Aí o bate e rebate no meio. O Ashton dá um carrinho na bola. Ganhou bem o Pedro Raul. Tem o Matos do lado dele. Vai segurando o Pedro Raul. Poderia ter passado há mais tempo. Passou. O grande problema de jogador alto é esse, né? Não tem velocidade. Foi lançado, foi acionado pelo Raul e não conseguiu alcançar. A Napolina mexe. É o Ayrton, saiu lesionado. Lateral esquerdo com a camisa meia dúzia. Ele deixa o campo de jogo. Entra o Dieguinho com a camisa 17. Dieguinho que é meia. Entra com a 17. Com isso o Souza vai ser sacrificado, né? Vai ter que ser deslocado lá pelo lado esquerdo da Napolina, que perde o jogo 2-0 no Goianão 2019. Você conferindo aí a alteração sendo feita na Chata, na Rubra. Jonas Duarte ao vivo pra você neste sábado de carnaval. Dudu vem buscar. Falando em Dudu, né, todo mundo cobrando, né? O nome que do Dudu não esteve na convocação da seleção brasileira. Todo mundo reclamando, né? Faltou só o Dudu nessa lista aí do Tite para os amistosos, né? Os primeiros amistosos visando a Copa América. Milton Bueno. O Fernandinho, tem hora que a gente não entende treinador, né? O jogador considerado o melhor jogador do ano passado em campeonato brasileiro e passando por uma fase excelente, né? Ele convoca vezes jogadores que realmente começou a aparecer agora e não convoca o Dudu. Então, o que falar realmente, teria que ter essa oportunidade para poder mostrar se realmente na seleção ele faz a mesma coisa que faz no Palmeiras. É verdade. Aí a bola lançada, Pedro Raul passou dele, Mateuzinho tentou uma caneta ali, Sapé recupera para a Napolina e recua, deixa com o Can. Sai trabalhando aqui atrás, a Chata, aí você vê o Gustavo Rambo deixando com o Flávio Menezes. Campeonato Goiano 2019 na tela da FGF TV. Daqui a pouco confirmando novamente os resultados para você.
Faça parte da base da Aparecidense. Agende seu teste no escritório do clube, em frente ao estádio, informando a Prefeitura de Aparecida de Goiânia. Aí o Dudu levantou, bate bem na bola o Dudu. A bola passou ali do Flávio Carioca, mesmo assim correu muito. Conseguiu evitar a saída para a lateral. Souza teve que ser improvisado ali, o Ayrton saiu machucado. Está colaborando o Souza. Vem aqui no meio, encosta e recebe o Lucas Silva. Levantou, subiu Oliveira. Aí o Pedro Bambu. Que graça, hein, Bambu? Estão cheios de graça, hein? Que coisa. Atlético muito bem no jogo. Tá sobrando aqui. Vence 2-0. Pediu a falta o Pedro Raul, mandou seguir o árbitro. O Eduardo Tomás não foi nada, não. Aí o Dieguinho tentou tocar rasteiro ali. A bola não chegou no Flávio Carioca. A Napolina. Gustavo Rambo. Flávio Menezes. Dudu. Carol ali o Moraes. Tocou no meio. Deixou com o Dieguinho. Ele pode bater. Lucas Silva não segurou. Melhor para o Washington. Aí arranca o Washington pelo meio. Vem Dé. Limpou o Washington. Pisa nela tranquilo. Vai administrando o time do Atlético. A vitória até aqui. 2-0. André Luiz. Ela bateu na tíbia dele. Tentou evitar a saída, não conseguiu. FGF TV, compartilhe o Goianão. Mega Autopeças, patrocinador oficial do Goianão. Vamos caminhando para 39 minutos. A Chata perde 2-0 em Jonas Duarte. Depois de duas vitórias seguidas, a Anapolina vai sendo derrotada. A Chata, a gente vai pegar a sequência dos jogos aqui. Ela tem jogos, até daqui a pouco me ajuda aí o Thiago Arruda para a gente pegar essa sequência da Anapolina. O Atlético que vai carimbando. O Atlético vai se classificando. O Goiás também está classificado. Dudu com a Anapolina. O cruzamento foi feito, ela passa de novo. Na frente do Carioca, vai para a linha de lado. FGF TV, compartilhe o Goianão. Empilhadeira Santana, a maior do Centro-Oeste. Acompanha a FG Doni. Hein, Fernando? Dieguinho. Olha o Dudu. Bom jogador esse Dudu. Aí Oliveira saiu rasgando lá de trás. Milton Bueno. Tempo da Anapolina. 2-0, né? Jogando contra o Goiânia aqui no Jonas Duarte. Três jogos a Anapolina tem. A Anapolina ganhando dois jogos, a Anapolina pode classificar. Um jogo ela se livra do rebaixamento. A situação da Chata. 12 pontos está livre do rebaixamento. Tem muita coisa para acontecer. Nessas três rodadas, muita coisa, muita água para passar debaixo dessa ponte aí. Aí o Dudu inverteu mal, hein? Meteu um três dedos na bola ali, mas inverteu mal. E o Mateuzinho não soube aproveitar. FGF TV, compartilha o Goianão. Telgo Telecom. Próximo de você e você próximo de tudo. Aí o Dé pediu a falta. Lucas Silva bateu. Encaixa o Kozlinski. FGF TV, compartilhe o Goianão. 99 Pop, o aplicativo de mobilidade preferido dos goianos. 2-0 Atlético, jogo bom, hein? Jogo bom aqui no Jonas Duarte, principalmente no segundo tempo, com as equipes se arriscando mais. Aí o Washington. Moraes, novamente para o Washington, pisa nela. Vai fazer o recuo, então teve um torcedor aqui que gritou, manda a bola para frente. Aí dominou, agora sim, André Luiz, Moraes, pisou nela o Moraes. Bambu gritou, estava sozinho ali no meio, está sozinho no meio. E já fez a inversão de jogada. Jonathan, tem passando o Madison, está livre, invadiu a área, cruzou. A toca no peito, ali do Doni, volta no Washington, ajeitou, Madison, Mateuzinho, tenta preparar com a perna esquerda, faz ali o lance individual, tem condição, sim, bateu o Jonathan, e a defesa do goleiro da Anapolina, Rafael Kahn. Boa jogada, boa trama de ataque do Atlético, que vem de novo, faz dois, fez 2-0, quer mais. Madison, pede aproximação, ninguém encosta, vai recuar. Gilvan. Aqui pertinho o Washington.
Tem o Oliveira do outro lado. O Austin girou e faz o recuo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Arte Trigo, a receita certa para seu negócio. Coisa linda de se ver. FGF TV para você. Jonas Duarte com o Atlético, com a Napolina, com o futebol goiano. Moraes pela esquerda, ataca o Atlético. André Luiz está pertinho, camisa 16 entrou agora. O André Luiz está fresquinho no jogo. Jorginho fez o primeiro para o Atlético. Oliveira fez o segundo, Atlético 2 a 0. O Atlético carimba a sua classificação. Vai ficando em segundo. Vai pegar o sétimo. O Goiás em primeiro vai pegar o oitavo. Aí André Luiz. Levantamento foi feito, ela passa. Do atacante Pedro Raul, vai para a linha de fundo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Aí o tiro de meta, sendo cobrado pelo Rafael Kahn. William Menezes foi embora. Rafael Kahn veio, entrou no gol e está aí dando conta do recado. A Napolina que contratou o Deola, jogador experiente, 35 anos. Que pelo que o Kahn está apresentando, vai ter que ficar no banco até o fim, né? Gostei, boas defesas, realmente. Alguma saída assim no primeiro tempo, mas agora firmou todas as bolas que foram, conseguiu defender, não teve culpa dos dois gols. Então, realmente, muito bom goleiro, gostei dele. E você também gostou, Júlio Fleury? Sim, sim, talvez ali naquele primeiro gol, né? Porque confiou na tirada da zaga. E sofreu aquele primeiro gol, talvez poderia ter se adiantado mais. Mas pelo campeonato também, né? Tem feito um bom campeonato. Então o Deola chega, vai ter que esperar a sua oportunidade mais pra frente. Aí a falta pra Napolina. Foi em cima do Dé, o fiozinho de ouro da Napolina. Aí o Jonathan recebe o cartão amarelo. FGF TV, compartilhe o Goianão. Rap Serviços Financeiros. Thiago Arruda já informa pra gente. Teremos mais 4 minutos de acréscimos, viu, ô Fernando? De repente, esse cartão amarelo aí do Jonathan pode até ser calculado, viu, Fernando? Já que o Atlético na próxima rodada pega o Itumbiara, com essa vitória parcial, o Atlético está praticamente classificado para a próxima fase. Aí na sequência tem um clássico contra o Goiás, já entra zerado do clássico. Olha a Napolina forçando na falta, subiu o Gilvan, cortou de cabeça, vem o Austin, emenda, tira dali, tirou mal. Nos pés do Dieguinho ele deixou, acionado o Sapé pela direita, o cruzamento, ela toca na defesa, toca no Gilvan, a sobra é atleticana. E que isso, Pedro Raul, o Márcio fica rindo do lançamento. Vamos falar pro Pedro Raul. Pedro Raul, só lá na frente, de pivô, de atacante, cabeçada, mas não vem dar uma de meio armador não, que não funciona pra você. Não foi bem nesse lançamento, né? O Pedro Raul ajudando ali a zaga, sobrou pra ele, e ele foi lançar o Madison, foi lá na geral do Jonas Duarte. Aí a falta do Moraes e o cartão, mais um, hein? Mais um, a falta no Dudu. E é outro que estava pendurado, viu, Fernando Faria? E o Arte se estranha. O Arte se estranha ali com o lateral direito, o Flávio Menezes. Olha aí. E outro jogador que está pendurado, pode ser até uma estratégia também, o Washington Santana. Ele também está... Também está pendurado. Também está pendurado. E certamente vai forçar esse cartão para... Já vai receber o cartão. Isso. Vai ou não vai? Está na sua frente aí. Ah, vamos ver o que o árbitro Eduardo Tomás... Agora sim, forçou o cartão amarelo. E pro Flávio também, né? E pro Flávio. Mas esse do Washington Santana já era calculado, já que os três jogadores que estavam pendurados receberam o cartão amarelo hoje, Fernando. Tá aí, então, o Atlético com três jogadores, como desfalco, o Mateuzinho também? Mateuzinho, aliás, outro, eram quatro jogadores pendurados. Então o Mateuzinho também recebeu. Mateuzinho também estava pendurado, está fora do jogo contra o Itumbiara. E vai jogar contra o Goiás. Que festival de cartões aí. Todo mundo forçando o cartão para jogar contra o Goiás, o clássico. Washington, Flávio da Napolina. Aí o Flávio se preparando até para a cobrança. Olha como tá bom o gramado do Jonas Duarte. Aí o Flávio levantou, segunda trave. Sobe. O Dé. A cabeçada do Dé. A defesa do goleiro Kozlinski. Que defesaça. Terminou, hein? Terminou em catalão, craque 2, 2 também para o Vila. E olha que jogada, que defesaça na cabeçada do Dé. A Napolina insiste nesse finalzinho de jogo, tenta diminuir, perde por 2 a 0. Aí o Dudu levantou na segunda trave, Carioca escorou. Olha a Napolina!
Gol da Rubra! Sapé, camisa número 8. Na ajeitada do Carioca, ele faz o gol da Napolina aos 48. Aos 48 da segunda etapa, já no finzinho do jogo. Você vê aí o Dudu que sempre pega bem na bola. Cruza, o Carioca ajeita com a perna esquerda. Debaixo do Kozlinski ela passa, diminui a Napolina. A Napolina 1, Atlético 2. O Dudu no próximo jogo pega a camisa e dá pra ele. Dudu, você é titular. Dudu e mais 10, né? Isso aí, que isso? Dudu e mais 10. Que entrada do Dudu, hein? E entrou muito bem, deu movimentação no ataque. E aí fica a pergunta que o Milton fez: será que se a Napolina tivesse desde o início propondo o jogo, não teria uma melhor sorte no jogo de hoje? Pra mim, sim, teria. Milton Bueno, Napolina desconta, 2-1. Olha, jogando muito bem no segundo tempo, jogando no sistema até antigo, 4-2-4. Dudu aqui pela direita fez todos os cruzamentos. É aquele jogador que cruza e a bola não vai onde vai dentro da área. Simples, o goleiro facilitar a defesa. Então, e o Flávio Carioca, inteligentemente, né? Rolou a bola, cabeceou para trás e o gol realmente saiu da Napolina. É aqui, saiu, né? Tarde, né? Saiu tarde o gol da Napolina, a reação da Napolina veio tarde. Apita, termina o jogo. A Napolina perde 2-1 para o Atlético. Aí você vê o gol da Rubra, Sapé. Napolina tomou o gol aos 47 do primeiro tempo. E agora, aos 48, faz o dela. São coisas de Rubra, né? São coisas de Anapolina. A Chata continua viva no campeonato, lutando para não ser rebaixada. E, quem sabe, beliscando aí uma classificação. Vamos com o Thiago Arruda, já trazendo os convidados. Daqui a pouco ele já vem trazendo aí os convidados, principais artistas desse jogo aqui no Jonas Duarte. Nessa vitória atleticana, aí os jogadores do Atlético foram lá saudar os torcedores do Atlético. E nesse sábado de carnaval, olha aí, vieram para acompanhar a vitória do Atlético, a classificação do Atlético. O Atlético carimba o seu passaporte para a fase decisiva do campeonato. E uma vitória mais do que merecida. Vamos agora trazendo para você o Thiago Arruda. Com você, Thiago. Beleza, Fernando, aqui com o zagueiro Oliveira, que marcou, né, um gol de cabeça bonito, um gol que deu a vitória para o Atlético e de quebra a vaga já na próxima fase do Campeonato Goiano. Primeiramente, agradecer a Deus aí pelo gol e pela classificação em antecipada. Isso aí é bom pra gente, para pegar confiança até pelos dois campeonatos que a gente está disputando. E vamos manter aí o foco pra... e agora poder rodar a equipe, o professor botar todo mundo para jogar e a gente pegar confiança, unir o grupo e pro próximo jogo aí bem confiante aí para sair com a vitória. Podemos dizer que é um Atlético diferente para a sequência da temporada em relação do ano passado, já que o principal foco do time esse ano é voltar para a Série A do Campeonato Brasileiro? Ano passado a gente também estava bem focado para conseguir a classificação aí para a Série A, só que infelizmente demos alguns moles, alguns tropeços aí no meio do campeonato, mas acontece agora esse ano aí, vamos estar mais focados para não acontecer mais. Beleza, valeu. Oliveira, zagueiro do Atlético, marcou um gol de cabeça nessa vitória 2-1 para cima da Napolina. Aqui com a gente também o Sapé, que marcou um gol no finalzinho. O time até que esboçou uma reação, mas já foi no finalzinho e a vitória não veio, né, Sapé? É verdade, a gente sabia que era um jogo bastante difícil, a equipe de aqui bastante qualificada, mas é isso aí. Ainda faltam 3 jogos aí pra gente correr da classificação. O time termina essa rodada ainda dentro da zona de classificação, em 8º lugar. Dá para buscar essa classificação? O técnico Toninho Cecílio disse que o primeiro objetivo do time é correr do fantasma do rebaixamento. Sim, com certeza. A gente sabe que a situação não é tão boa, mas a gente pode reverter o quadro. A gente tá dentro da zona de classificação e pretende permanecer nessa zona aí. Beleza, tá certo. Sapé, ele que marcou o gol da Napolina nesta derrota, 2-1 para o Atlético aqui no estádio Jonas Duarte. Mesmo com a derrota, a Napolina segue dentro da zona de classificação para a próxima fase do Campeonato Goiano. O Atlético já está classificado para a segunda fase, Fernando. Valeu, obrigado aí, Thiago Arruda, parabéns pelo trabalho. Aí, cena bonita do Atlético nesse momento. Que semana, hein, Milton Bueno, Júnior Fleury do Atlético. Foi lá fora, buscou a classificação na Copa do Brasil, voltou. Chegou aqui, buscou a classificação no Goianão. Os primeiros objetivos do Atlético sendo cumpridos, né? Cumpriu e cumpriu bem, né? O,
Wagner Lopes, a gente vinha cobrando ele ficar com um time só definitivo, sem invenção de trocar laterais para meia, né, pôr o volante de lateral. Então ele pôs as peças nos lugares certos e essas vitórias vieram. Então foi importantíssimo, o Atlético é mais time. Está arrumadinho, viu? O conjunto, o equilíbrio entre defesa, meio de campo e ataque. Nós vimos um time que tocando a bola com uma certa facilidade, dando aquela impressão que poderia ganhar a hora que quisesse. Então, jogou aquilo o bastante para poder ganhar. A Napolina jogou muito mal no segundo tempo, e o primeiro, no primeiro tempo, e no segundo tempo melhorou demais com as substituições. O time melhor, 4-2-4, chegou até o primeiro gol, mas chegou tarde, poderia ter feito isso desde o início. Então, realmente, um jogo bom. Isso que é importante. Tanto é que a torcida ficou até terminar o apito do juiz, que isso é importante demais para um jogo de futebol. Então, muito bom jogo, gostei. Né? Destaque aí para o Washington, do Atlético, do meio de campo. O Raul, centroavante, jogou muito bem no primeiro tempo. Segundo tempo, ficou mais sumido, mas é um ótimo jogador. Então, é isso que nós vimos no jogo hoje, viu, Fernando? Milton Bueno, aqui na FGF TV, ao lado de Júnior Fleury. Daqui a pouco a gente vem analisando. Vou passar primeiro os resultados. Você vai vendo aí o gol da Napolina, gol de empate da Napolina. A Aparecidense venceu o Goiânia 1-0, né? Quebra uma boa sequência do Goiânia. O Crack empatou com o Vila 2-2. O Goiás venceu de virada o Grêmio Anápolis 2-1. O Itumbiara empatou com o Novo Horizonte 1-1. E aqui, você vendo o gol aí da Napolina, a vitória do Atlético 2-1 sobre a Rubra, o Atlético classificado. E na quarta-feira, no Valdeir José de Oliveira, o Goianésia recebe o Iporá às 8h30 da noite. Júnior Fleury, vitória merecida do Atlético, classificação merecida do Atlético também, né? Porque o Atlético está fazendo o campeonato até aqui. Merecida sim, Fernandinho. O Atlético dominou a partida no primeiro tempo, foi um massacre de posse de bola e de volume de jogo. E no segundo tempo soube jogar aproveitando o resultado da virada, né? Fez um gol no final do primeiro tempo. No segundo tempo, quando a Napolina fez as alterações que surtiram efeito dentro de campo, o Atlético jogou com o resultado debaixo do braço, esperando as saídas de contra-ataque, dando muito trabalho com o Pedro Raul e ampliou no 2-0, restando a Napolina ir com tudo e diminuir no último minuto de jogo. A Napolina acho que teria melhor sorte se tivesse, desde o primeiro tempo, proposto o jogo de igual para igual. E o Atlético veio aqui e fez o papel dele. Jogou bem, colocou o seu time, o que tem de melhor, e mais uma vez mostrou que mereceu a classificação. Tá bom, a gente vai falar mais do jogo ainda, Fleury, Milton Bueno, na sequência, depois do intervalo, a gente vem com os melhores momentos, vem com todos os resultados, com a classificação, num super balanço dessa rodada do Goianão 2019 para você. FGF TV, compartilhe o Goianão! Trator Tem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel e roçadeiras. Além de bons preços, qualidade, grande estoque e amplo estacionamento, dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente, nosso maior patrimônio. Faça-nos uma visita ou ligue 4006-8888. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Ofertas de carnaval Mega Autopeças. Confiram: óleo motor 15W40 semissintético Avoline, R$16,99 o litro. Óleo motor 5W30 sintético Avoline, R$21,99 o litro. Kit correia dentada, Corsa, Celta, Onix, Prisma, Gates, R$89,90. Kit correia dentada Fox Polo, Gol G5, Gates, R$89,90. Bomba combustível Flex Universal, Weber, Magnete, Marelli, R$69,90. Mega Autopeças, Avenida Circular, número 517, Setor Pedro Ludovico. Disque Peças, 62-3242-2121. A Arte Trigo é uma empresa especializada no segmento de panificação congelada, atuando há mais de 5 anos no mercado de Goiás, atendendo diversos segmentos como supermercados, lanchonetes e padarias. Com sua sede estrategicamente localizada em Campo Limpo de Goiás, que garante uma logística rápida e eficiente, distribuindo para mais de 78 cidades, entre elas Goiânia, Itumbiara, Niquelândia, Rio Verde, Iporá e Caldas Novas em Goiás e Brasília, no Distrito Federal. Arte Trigo, a receita certa para o seu negócio.
Telefone 62-3345-1513. A mais moderna estrutura de locação de empilhadeiras e plataformas aéreas do Brasil. Representante autorizado das melhores marcas do mercado. Seja bem-vindo à Empilhadeira Santana, a maior locadora de empilhadeiras e plataformas aéreas do Centro-Oeste. Olá para você de volta aqui do estádio Jonas Duarte. Fim de jogo, a Anapolina perde aqui para o time do Atlético, 2-1, o Atlético confirma a sua classificação. Vamos já mostrando para você os melhores momentos do jogo, para fechar aqui com o Milton Bueno e também com o Júnior Fleury. Primeiro tempo em que tivemos pouco futebol, né? Pouco futebol, a Anapolina não deu um chute em gol. O Atlético deu 2 ou 3 e realmente foi melhor, teve maior posse de bola. Um time muito tranquilo no meio de campo. O Washington fazendo uma partidaça, o Bambu melhorando. O Pedro Raul mostrando que realmente é um centroavante, tanto de pivô, como de cabeça, como assistência. Então isso é muito importante, acertou esse jogador. É um jogador que aparece em todas as jogadas, faz muita falta porque briga. Então o Atlético foi completo em termos de time de futebol em conjunto, com aquilo que eu disse, equilíbrio, né, de meio de campo, defesa e ataque, defesa, meio de campo e ataque, muito bom realmente. A Anapolina melhorou demais, primeiro tempo realmente jogando atrás, veio para empatar o jogo, deveria jogar para ganhar, joga em casa, é um resultado descartável em termos de como do seu adversário, mas acabou realmente sendo um jogo muito bom e a torcida agradou e todos os dois times jogou muito bem. Bom, Júnior Fleury, resultado merecido, o Atlético classificado. E a Anapolina agora vai ter que correr atrás, né? Você está vendo aí os melhores momentos do jogo? Merecido sim, Fernandinho. E o principal para a equipe do Atlético é poder fazer um rodízio agora. Olha o gol do Oliveira, entrou, né? Quando a Anapolina estava melhor no jogo, né? Segundo tempo, a Anapolina teve mais volume de jogo. Segundo tempo todo, nesse momento aí mesmo, a Anapolina tinha acabado de ter uma blitz de ataque. E aí, num contra-ataque, o escanteio, a cobrança do Mateuzinho, o Oliveira vai lá e faz o gol. Boa jogada de pivô aí do Pedro Raul. E a Anapolina volta a atacar, principalmente depois da entrada do Dudu. Dudu hoje foi a grata surpresa da equipe da Anapolina. Esse aí que fez o cruzamento, exatamente, né? O Flávio Carioca fez ali também, escorou muito bem pro meio. O Sapé foi lá e fuzilou, né? Fuzilou. Muito tarde, né, Fernandinho? No último minuto, agora fica aí pra Anapolina, que tem que jogar, tem que propor o jogo. Tem que propor o jogo, senão não vai conseguir a classificação, não vai conseguir sair desse sufoco até o final do campeonato. A Anapolina que vai pegar o Vila na próxima rodada. Aí a chata você revendo esse lance aí já do primeiro tempo. A gente vai mostrando para você. Sobre os resultados da rodada, né? Nós tivemos aí, o Grêmio assustou no começo, mas o Goiás venceu. Goiás 100% de aproveitamento também. O time ia ser batido no campeonato, o time do Goiás. Milton Bueno. Estava sendo batido, né? Mas como um time maior e um time que realmente tem bons jogadores, um elenco, né? Não é só aqueles titulares, todos que entram, querem mostrar futebol, e quando está desse jeito, acaba acontecendo o que aconteceu. Virou o jogo com tranquilidade, pode falar, Pedro. Não, o gol do Jorginho, só para quem está acompanhando, para se situar, né? Uhum. Mas aí não tem como, né? O Goiás é líder absoluto da competição. Vamos ver os clássicos, né? O Goiás tem ainda clássicos pela frente ainda, né? Então vamos ver se ele continua. Tem um clássico com o próprio Atlético, né? E tem um campeonato que mesmo você classificando, às vezes na segunda fase você pode até sair, né? Exato. Uma competição que essa fase, ela é preparatória. Justamente. É a fase de ajustar o time, justamente, né? Porque o que manda é o play-off lá na frente. Se você não se preparar bem pro play-off, você fica fora, né? Fica fora. Né? Dependendo do adversário, aí complica mais, porque às vezes o adversário também cresce, né? Quando vai ser só aquele adversário, e ele pode fazer a diferença. Hoje, né, a gente vai mostrar já a classificação para você, e o Mateuzinho de novo. Mateuzinho muito bem no jogo, deu lençol, fez graça, e ele muito bem na cobrança do escanteio. O gol do Oliveira de cabeça.
A gente vai mostrar então essa situação da classificação já já para você. Mas antes, a Graciele, só para despedir da galera, Graciele, nas redes sociais, como é que tá a movimentação? O pessoal já vai embora, né? Termina o jogo, o pessoal vai partindo e vai embora. A gente também vai embora já já, né, Graciele? É verdade. Olha que hoje a galera fez a festa aqui, tanto no Facebook quanto no YouTube. Nesse momento aqui agora, meu celular não tá me ajudando. Tá, um abraço aqui para o Natan Souza, Carlos Antônio, Onofre Lino, dizendo aqui que a transmissão está ótima, e o Luiz Carlos, lá em Imperatriz do Maranhão, todo mundo ligadinho aqui com a gente. Tá bom, então estamos ao vivo aqui pela FGF TV, mandando um abraço para o Rorei, grande Rorei, gente fina, coordenador, superintendente, coordenador aqui junto comigo nas transmissões, mais uma super transmissão para você. Vamos conferir então a classificação, para a gente fechar, mostrar para você aí como é que fecha a classificação do Goianão. Olha aí, com a imagem da cidade de Anápolis, ali, Jonas Duarte. O povo já foi embora e você confere aí. Em primeiro, Goiás, 27 pontos. Segundo, Atlético, 19. Terceiro, Vila Nova, 15. Em quarto, Goianésia, 14. Em quinto, Craque, também 14. Em sexto, o Goiânia com 13. Em sétimo, Aparecidense, 11. Em oitavo, Anapolina, 9. Em nono, Grêmio Anápolis, 8. Em décimo, Itumbiara, 7. Em décimo primeiro, Novo Horizonte, 5. Em décimo segundo, Iporá, com 4 pontos. Essa situação do campeonato. Só confirmando para você que lá embaixo, né? Novo Horizonte, Iporá, Itumbiara, Grêmio Anápolis, Anapolina. É por aí, né? Aparecidense, que vitória importante hoje, hein, Milton Bueno, da Aparecidense. Era o jogo, né? Um jogo decisivo para ela. Foi era hoje. Pegar ou largar, né? É, porque senão ela ia disputar o rebaixamento. Essa é a grande verdade. Né? Mas melhorou demais. Agora eu estou vendo, Fernando, que os três que estão ali, está difícil de não sair um dos dois os rebaixados. É, dos três últimos, né? Itumbiara, Iporá e Novo Horizonte. Exatamente. Fleury, então tá bom, muito obrigado pela participação, Fleury. Eu que agradeço, Fernandinho, um grande abraço a todos os amigos que curtiram aí conosco mais um jogo na FGF TV. Tá bom, obrigado também a você, Milton Bueno, muitas transmissões ainda, fase final desse campeonato, vai pegar fogo, hein, Milton? Vai, o campeonato cada vez melhor, os times melhorando, né, e aqueles que estão atrás vão tentar ainda não cair, então nós gostamos realmente de um campeonato desta maneira. Então nós teremos aí, Fernandinho, com essa equipe fabulosa, mais transmissões, realmente todos profissionais, mais uma vez dando um show, tanto de imagem, de som, de técnica, né, tudo isso importante, e nós também fazendo parte dessa equipe, para nós é muito importante. Exatamente, né? Show de bola, show de transmissão para você. Rodada aqui vai fechar, galera, na próxima quarta-feira com o jogo Goianésia e Iporá. Goianésia hoje folgou, pediu fogo Goianésia, meu amigo. Hoje lá em Goianésia, o que que tem lá hoje, Fleury? O que que tem lá hoje? Carnaval desde ontem lá, pegando fogo. Goianésia pode assumir a vice-liderança. Exatamente. Né? Pode se classificar na próxima rodada vencendo o Iporá. Pode se classificar vencendo o Iporá. O Iporá vai assumir a vice-liderança do Goianão 2019, então a torcida de Goianésia vai curtir a ressaca da quarta-feira de cinzas lá no estádio Valdeir José de Oliveira, torcendo pelo Azulão do Vale. Então valeu, galera, muito obrigado a você, torcedor, você que compareceu no Facebook, no YouTube, você que prestigiou mais uma super transmissão aqui da FGF TV, ao vivo do estádio Jonas Duarte, a vitória do Atlético, a classificação do Atlético, a torcida da Anapolina veio debaixo de chuva, a Anapolina bem que tentou, correu atrás do resultado, fez o gol no finalzinho, mas não deu. FGF TV, a emoção do Campeonato Goiano 2019 passa por aqui. Valeu, galera, muito obrigado e até a próxima super transmissão para você que acompanha a gente na rede mundial de computadores. Valeu, tchau. Ótimo carnaval. Beba com moderação. Valeu, tchau, galera. Shop Octus proporciona a melhor experiência no seu evento. Saboroso, leve e refrescante. Fabricado com as melhores matérias-primas.
Faça já o seu pedido pelo telefone 62-3594-8090 ou pelo WhatsApp 99684-8090. Festa de verdade, pede Shop Octus. Beba com moderação. Sua casa mais bonita, qualidade e economia. Os melhores preços, as melhores marcas, atendimento camarada. Pisos e revestimentos, muitas opções. Sucesso e segurança para a obra dos seus sonhos. Center Piso, valorizando sua obra, suas ideias e os seus projetos. Center Piso, Center Pisos, sua casa mais bonita. Center Pisos, o shopping dos pisos em Goiás. Departamento Jeans. Nossa missão é cada vez mais fornecer um produto de qualidade e excelência. Onde houver um produto Departamento Jeans, haverá também satisfação, conforto e clientes com estilo. Departamento Jeans. A Bio Instinto Cosméticos é uma empresa que cresce com foco no desenvolvimento de produtos voltados para o melhor cuidado com o seu bem-estar. São linhas de perfumarias, kits de tratamentos capilares, cosméticos, géis e cremes massageadores. Com produtos de alta qualidade e preços acessíveis, tudo aqui é feito com máxima dedicação aos nossos clientes. Para maiores informações, visite o site bioinstinto.com.br.